galera, Charla Podcast no ar. Belezinha, tranquilidade, tudo certo. Bom dia. Bom dia. Seja muito bem-vindo ao pior dia da semana, que é a segunda-feira. Ah, é horrível. Começando pra cima, você né? Você ainda tem a sensação? O quê? Pior dia. Eu tenho. Segunda? Ah, eu não tenho mais. Eu tinha isso aí quando eu era moleque, na escola, por exemplo. É que eu trabalho no fim de semana também, né? Então, você mas também. Depois, que eu acho, amigo. Amigo. Domingo de noite. Então... Eu também. Prefiro a segunda-feira do que o domingo. Depressivo. De é. Que tinha que voltar às aulas da segunda-feira. Mas no CLT é mais depois... triste uma segunda-feira, né? É. CLT é mais triste. CLT é mais triste. E segunda-feira não tem futebol, Beto Júnior. É, mas quando começar o Brasileirão, não, tem. A, tem, né? A partir tem a rodada tem, segunda campeã. Campeã. Só que, segunda campeã. Só que geralmente também... Fechamento não, segunda não, não, não são os melhores jogos, mas até que no ano passado a gente fez um Vasco e Botafogo numa fez, segunda, né? É. Não, teve Flamengo e Vasco segunda-feira. Flamengo e teve Vasco. Teve um Vasco e América Mineiro que o Vasco decidiu no último minuto com o outro. Sim, Jair. Sim, né? A gente estava em São Paulo até quando aconteceu isso daí. Seguinte, ó, lá participando com a gente, pra gente começar a aquecer o chat aqui, daqui a pouco eu vou perguntar pra vocês... Hoje é dia 1º de abril, né, cara? É. É. E aí eu vou perguntar pra galera e mandar no chat, pô, qual é a maior mentira que você já ouviu no futebol? A maior mentira do futebol? Olha que pergunta. É. Qual é a maior mentira do seu time? Eu ia fazer uma outra pergunta, mas acho que é melhor essa. Não é boa? É boa essa. Tipo, qual é a maior mentira que você já viu no seu time? Qual a maior mentira que você já viu no seu time? Ou que você já ouviu? Enfim, qual é a maior mentira do seu time? Manda aí no chat. Que eu vou lendo ao longo aqui da resenha. E daqui a pouquinho a gente vai falar qual é a maior mentira que a gente lembra aí de futebol. E hoje, com o dia da mentira, vamos revelar o Cantarelli Flamengo, né? É... Pô, vocês falaram no segura ar. Segura isso aí. Calma aí. Pô, não fala não. Pô, seguinte, ó, voador aí no peito no ar. Que ele se perde, né? Tem muita coisa pra gente falar, porque é semana de Libertadores. Libertadores! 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 Outra perguntinha pra aquecer o chat. Existe algum time que é favorito à conquista da Libertadores? Qual é este time? Manda aí pra gente. Como é que você fala? Como é que você fala que o Palmeiras é favorito agora e depois perder pro Santos? É. Primeiro jogando jogo. Muito mal. É. Mal. De novo, né? De novo. Eu vi quando o jogo contra o Novo Horizontino também, o Palmeiras jogou bem, não. Flaco não andou. Flaco. Perdeu o gol. O nosso possante Rafael Veiga preso do lado esquerdo de campo. Mal. O Hendrick é, meio que subutilizado. O Marcos Rocha muito mal. Pô, o Abel tá usando o... Marcos Rocha de volante. É, bagunçado pelo Guilherme. O Abel tá usando o Hendrick... Porra, deitado atrás da barreira pra evitar. Eu não sei qual é a situação. Uma joia mundial. Eu não sei qual é a situação contratual do Guilherme, mas não duvidaria se algum clube da Série A pegasse aí no meio do ano, não. Claro, tentasse. Pelo menos tentasse. É, mas ele veio aí. Ex-Botafogo. Ex-Botafogo, mas. Já vem bem. Já vem bem. Primeiro semestre muito bom dele. Jogou Fortaleza, tava bem no Fortaleza, né? Uhum. Já rodou, jogou no Grêmio, jogou no Chapecoense, Esporte. Que gastou foi menos. Foi artilheiro de uma Série B pelo Esporte. O Santos que gastou menos que o Vasco, gastou tem um mais. Elenco mais. O Edmundo falou no dia que foi eliminado pelo Nova Iguaçu, ele falou: é muito, muito desesperador. O Vasco tá abaixo dos quatro de São Paulo. Ele incluiu o Santos. É. Agora é o seguinte, ó, a galera já começou a participar já e daí já organizaram os assuntos. Daniel Vitor, maior mentira do futebol é dizerem que o Botafogo é time grande. Que isso, cara? Calma aí. Calma aí. Segunda-feira com ódio no coração, cara. É. O Reis Entusiasta mandou aqui. Reis Entusiasta mandou aqui, ó. Sequestro no Somália, maior mentira de todas. Pô, foi uma grande e mentira. Temos uma coletânea de cortes aqui sobre os sequestros de Somália. Temos. Somália o... meia... Volante. É o melhor deles, não é o do Antônio Centroavante. É o do Antônio Carlos. O do Joel é bom também. Mas sim. O do Antônio Carlos do imitando o Joel. É, sensacional. O Carlos Marinho fala do escudeiro que foi presente de Natal do Vasco em 2000. Teve uma galera presa na redação aí pra dar a notícia do escudeiro. Teve isso, né, Beto? Mas é uma mentira subjetiva, né? É. Mentira da bola, porque mentira ele veio, de fato, né? Ele veio, não, tem um jogador, foi, mas... Tem aquele jogador que é considerado enganação também, né? É. Passou por... Agora, de jogador que foi anunciado não veio, temos alguns também. O Manafá foi anunciado. Aí a Nelca no Galo. A Nelca no Corinthians. Galo. Quando o Gaúcho não vai. O Drogba no Corinthians, não sei se chegaram a anunciar. Mas tava sendo muito ventilado. É, né? Ronaldinho, projeto Ronaldinho Gaúcho Vasco. Eu gosto muito disso. Ronaldinho no Grêmio. Que montaram criei até o projeto a pra trazer o Ronaldinho Gaúcho pro Vasco. Qual o projeto, é presidente? Projeto Ronaldinho Gaúcho Vasco. É isso, não rolou, né? Não rolou. Não rolou. Léo Moura no Vasco também. Léo Moura no Vasco, é o combo, né? Ó, o Vitor Peck, eu não sei se vocês lembram disso aí.
Maior mentira no futebol, prometeram o Batistuta e só viram o Tuta. Isso é clássico, né? Um clássico. Virada de 99 pra 2000, ISL no Flamengo. É. Nomes europeus, nomes consagrados iam chegar no Flamengo. Davids, Batistuta, Sidorf. Aí chegou o Tuta. Isso, Batistuta. Primeiro jogo do Campeonato Carioca, Flamengo em 2000, né? Com o time do Tuta jogando. Aí o Tuta perde uma bola... Isolou uma bola lá, assim, garotinho. Toma bola, bola, lá, mal, mal, que nem pica-pau. E aí, Gilson, ele... O cara, quê? Prometeram o Batistuta, a grana ficou curta, só veio tudo. Cortar o nome no meio. Gilvan Júnior, Flamengo campeão brasileiro de 87. Uma mentira do futebol. Aí, e o... A Fortaleza é o escudo do esporte. Parece que o Zico. Esporte, normal. Aí eu... Teremos daqui a pouco alguém pra falar sobre isso, né? Eu não respeito quem não é esporte nem é Flamengo, que é meter o bedelho pelo clubismo, mas o cara torce pro esporte, então é o André Galindo veio aqui, trouxe uma visão. Aí tem, do outro lado também, temos personagens que falaram sobre isso. Sim. PVC é um que não é nem pernambucano, nem carioca, né? Tava ali, tá me acompanhando. O Vitor Peck vai lembrando as contratações do Flamengo aí. Bem-vindo, Riquelme. Riquelme em 2000... Mas aí é o Flamengo ou é a imprensa que barrigou? Não, então, o... Não, o Riquelme negociou. Não, o Riquelme negociou não. Teve ele aceitou. Bomba, né? Em 2010... Teve uma bomba no CT, Só que o Flamengo perdeu de 3-0 do Corinthians... Na época, Engenhão, nem eu tô só nesse jogo. Então, perdeu 3-0 e a torcida Douglas jovem... acabou com o jogo. A torcida jovem do Flamengo cantando de costas. E aí o Riquelme viu essa... no time também, no aeroporto. Não, é, o Riquelme viu essa cena somada a essa situação no treinamento e falou, não vou. E não veio. Porque teve o negócio do Balotelli. Negociou, mas nunca foi anunciado no Botafogo. Isso aí tem camisa, né? Vazou a camisa sendo estampada. E aí a Torre. O Reis entusiasta, mano, aqui, ó. Mal mentira no futebol. Real Madrid. Pode esperar. Pode esperar. Esperou. Vem a hora, não chegou. Real Madrid. Seguinte, ó, mais gente participando por aqui. Bruno Silva e Iaiá no Botafogo, com direito a vídeo e apresentação. Igor Ian Matheus. Sidorf do Corinthians, também. Vai craque Neto. Mundial do Palmeiras, mandou aqui o Carlos Marinho. Mundial do Palmeiras. O palmeirense, ele abraça lá o Mundial de 52 ou de 51? 51 acho que é Fluminense. É Fluminense, 52, né? É. 51 do Palmeiras, 52 do Fluminense. É. Até porque que é 51 é pinga. Até porque tem uma torcida do Fluminense, se não me engano, é bravo, 52. É isso aí. Mandando um abraço aqui também pro Eliseu, galera participando, vai mandando aí, cara. Vinícius Braga, Adrian, o novo Zico. Calma, respeituado. Teve alguns, né? Nelinho, o novo Zico. Essa frase Zico. É muito boa, respeituado. Tem o Gilmar Popoca, era novo Zico. Gilmar Popoca era novo Zico. Era. Sabe, foi novo Zico. É, eu bem lembro menos, eu não lembro da imprensa falar sempre que ele brilhava que ele era novo Zico. Sim. Mas... Tinha sempre aquela comparação. Ainda mais quando ele foi usar a 10, quando o Romário chegou, né? A carência, né? É. Tipo Renato... o Domenech, o novo Jesus, sabe? É. Renato Gaúcho no São Paulo, lembrou que o Ian Matheus... Pô, ele vestiu a camisa. Já viu essa parada? Pô, ele vestiu a camisa. Foi no ano, do gol de barriga. Aí, ficou jogando, né? Depois do gol de barriga, naquela época, tinha uma parada do futebol brasileiro. O brasileiro começava... Tipo, duas semanas depois da final dos estaduais. Então você ficava duas semanas ali num limbo. É, tinha também a Copa do Brasil, Libertadores que acabavam ali, quem foi não logo tava. Depois do gol de barriga. Então foi depois. Não sei se já tinha começado o brasileiro ali no início. E o Fluminense não pagava salário, o Renato tirava do bolso. E rolou uma conversa. Ele foi até São Paulo. Apresentado. Cara, tirou, botou a camisa do São Paulo. No aeroporto ou no... Não, dentro do clube. Aí nessa, acho que na volta pro Rio, pra desfazer o distrato no Flu, aí que convenceram ele, ele não voltou. É isso aí, ó. Vá participando, mano. É a maior mentira do seu clube, é a maior mentira do futebol, mano. Aí, homenagem a dia 1º de abril. Agora, vamos começar o assunto. A clássica aqui, do Maurinho também. Tá aqui, ó. Acabou, né? Nova Iguaçu, todo respeito ao Nova Iguaçu, mas, pô, vamos falar a verdade, porque ficam uns programas esportivos assim. Futebol, tem jogo, né? Tem jogo, né? Tem jogo. Tem jogo. Futebol. Ué, traiçoeiro. O título da nossa live é o Flamengo já é campeão. Já é campeão. Já é campeão. Já é campeão, carioca. Até porque... Com muita facilidade. Cara, um dos títulos cariocas que o time que foi campeão teve a maior facilidade. Cara, vai ser campeão, provavelmente. Muito fácil pro Flamengo. Sem tomar gol.
É. Isso é a maior defesa da história do Campeonato Carioca. Tomar um gol, sendo que não era nem com o Tite, né? Era com o Mário Jorge. E esse um gol sofrido, que conta, foi, porque foi na competição. Uma falha do Noga, né? Se não me engano. O Noga entrega a bola. E o Carlinho cobre. O Matheus Cunha, né? É. O Fluminense até então era time com... Tinha tomado um gol no Campeonato Carioca em 911, só que com 6 jogos disputados. É. Agora o Flamengo leva um gol, porque o gol contou, foi no estadual. Com 15. Com 15, 14 né? agora, né? 14 jogos. São 11 da fase de classificação, 2 da semifinal contra o Fluminense, 13. Agora de ida contra o Nova Iguaçu, 14. É, o pênalti Mandrake, pênalti Mandrake. Foi um toque, né? Existiu, mas era assim, joga, né? Pô, o Dele é assustador. É que ele o toque tem que ser suficiente pro cara cair. Não foi. Não foi. Então é isso. Esse jogo, mas também não mudaria, vou falar que é verdade. Não mudaria nada. Não mudaria um chute na batata, né? É, mas foi uma superioridade muito grande do Flamengo, assim, no jogo inteiro. É, né, e o que cara? Tinha ali de... Ah, o que aconteceu de fato, né? O Flamengo errou mais passos do que vem errando e tudo mais. Eu acho que fica muito na conta de 13 dias treinando, né? Você perde um ritmo, tem um embalo ali. Mas tem vamos falar a verdade. Quando um time é muito superior ao outro, assim, há um relaxamento também. Lógico. O Flamengo sabe que ia vencer. Ainda tem isso também. Sabe, assim, então cara, é um início de ano muito animador, né, pro torcedor rubro-negro, assim, em termos de tá com uma consistência de time. Assim, forte. Desempenho, né? Eu acho que não é um time que vai dar espetáculo. A gente não vai ver espetáculo desse time. Eu acho que não vai ver. Mas nem precisa. Seu objetivo é ser campeão, você tem diversas formas de ser campeão. Pode ser campeão dando espetáculo, você pode ser campeão sem dar espetáculo. É, e não jogar feio também. É, cara, eu acho que é um time eficiente. Time eficiente, um time muito sólido defensivamente e um time que depende ali na parte ofensiva da genialidade dos jogadores que tem e que vão aparecer. Eu acho bem subjetivo o lance do espetáculo. Eu acho que se você mantiver essa defesa desse jeito que tá no nível de brasileiro e Copa do Brasil e Libertadores, com jogadores de talento que o Flamengo tem na frente, ele pode muito bem ganhar com o espetáculo, sim. Sim, a partir da habilidade dos jogadores. Porque se você não sofre na defesa e marca e gol... E não precisa nem golear, mas... E marca os gols com tranquilidade, você vai olhar no cômputo total, geral, assim, imagina, chegar no segundo turno, o Flamengo sofreu 2 gols no brasileiro e o ataque lá em cima. É que assim, quando fala também muito espetáculo, pensando às vezes... É, jogo bonito. É isso. Agora, porra... Teve um lance no Copa do Nova Iguaçu. Agora, no, acho que foi no primeiro tempo, que a bola sai do Varela, ela vai até o Cebolinha. O Cebolinha acaba finalizando mal pra fora. Mas você vê, por exemplo, passa por quase todos os jogadores de linha. Sim. O jogo contra o Fluminense, por exemplo, da ida, o gol que o Fábio falha. É golaço, entendeu? Toque de bola e tal. Então, assim... Você pega Pulgar, De La Cruz, Arrascaeta e... Vai sair coisa boa, né? O próprio Cebolinha, menos o Luiz Araújo, que ele consegue se manter no time mais pelo que ele faz sem a bola do que com a bola. O Pedro, que é um centroavante que tem... Tira da cartola, lança, assim. Ele ia fazendo um gol que se o cara não se desespera pra tentar tirar e acaba fazendo contra... Perdeu, ia chapelar o maluco entrando na área, então... É, assim, são bons, são ótimos jogadores, né? Que tem no meio do time todo, né? Mas, assim, se você pegar do meio pra frente, são caras de seleção e com muita técnica, né? Tudo bem, mas eu acho assim, os times do Tite, nenhum time do Tite que eu vi deu espetáculo. Ah, sim, 2015 deu. Pô, do Corinthians. Eu não acho que deu espetáculo. Deu espetáculo. Era só jogada tocada, um mal com bola. Que espetáculo, pra mim, é uma outra coisa. Pra mim, você tem grande, um time fera, foda, e sim, espetáculo. Por exemplo, você tem, sei lá, time mais vistoso que outros, entendeu? Por exemplo, a Inter de Milão do José Mourinho. Era um time do caralho, mas não era um mas time a Inter de Milão do José Mourinho, você ficava com a bunda lá atrás, mas tipo, todo mundo era defesa. Dois ônibus na frente da defesa. Mas foi contra o Barcelona, não foi contra... Ah, todo era assim, mano. Não acho. Não era um time que saía, só não saiu contra o Barcelona. Por exemplo. O time era da defesa. O Barcelona foi bem fraco. Essa Inter... Era o Barcelona forte. A gente pode comparar. Os times do Ancelotti, por exemplo, também não são times que dão espetáculo. Sim, são times não. Reativos. Sim, não, são sim. Times... Não, o time do Zidane, que foi campeão da Champions League. É um time reativo, mas é um time... Mas se a gente for... O Zidane tá sem emprego até hoje. É. Se a gente for pegar, por exemplo, na era, é ruim, na era dos pontos corridos, desde que foi implementado em 2003... O time de Corinthians de 2015 briga pra ser um dos mais que dava espetáculo não, lá, junto com o Flamengo. Até, por exemplo, 2003, a gente tá falando de um recorde. Vamos lá. De 2003 até 2015. Ah, sim. Antes de 2003, era o Cruzeiro.
Era o Cruzeiro. Ainda é. Era o Cruzeiro. Que o Corinthians. Melhor que o Corinthians. Mas, por exemplo, o abaixo do Cruzeiro de 2003 é o Corinthians de 2015. O Corinthians de 2015 era melhor que o Cruzeiro bicampeão. É melhor que o São Paulo tricampeão. Mas jogava melhor. O time em si não era melhor. Você pega o jogo que deu o título, se eu não me engano, foi contra o Vasco. Sim. São Januário. E até outro, o jogo contra o Fluminense, lá naquela reta final também, lá em Itaquera, você vê os gols do Corinthians com o Jadson. É, o Vitor Peck tá lembrando aqui, o Corinthians em 2015 meteu um 6-1 contra o São Paulo. Na última rodada. 3-0 contra o Galo, se eu não me engano, fora de casa. Não me engano, o Danilo jogou pra caralho. Mas assim, eu prefiro, pro meu gosto, assim, o Flamengo 19 do Jorge Jesus é muito mais. Mas esse é o maior, esse superou até o Cruzeiro. Do que né? o Corinthians no time. Não, sim. Ele superou os números do Corinthians, do brasileiro. Que eram do Corinthians, né? Mas e superou a beleza do Cruzeiro. Beleza de jogo. Beleza de jogo, assim. De alternância de posições. Era um time... O Flamengo de 2019, além de entregar números e superioridade, ele entregava espetáculo. É isso que eu tô falando, assim. É o time que fazia isso. Lá atrás, se você for ver, o Santos 2002... Santos 2002 era assim. Depois o Santos do Neymar. Mas, por exemplo, é mais um Flamengo... Não no brasileiro, né? O do Neymar, né? É, porque no brasileiro ele... Então, mas ganhou a Copa do Brasil, Libertadores. Então, mas o espetáculo que a gente tem em mente do Flamengo de 2019 é mais no brasileiro. Se você pegar, por exemplo, pega o 5-0. O 5-0 é na Libertadores. Pega o 5-0 na Libertadores. Você vai ver, por exemplo, é o time mais eficiente do que o espetáculo. O espetáculo, por exemplo, é contra o Corinthians no brasileiro. Contra o Palmeiras no brasileiro. Contra o... Aí, contra os times menores... Tem o Furacão lá. O Furacão lá. Por exemplo, rouba a bola dentro da área dos caras. Ó, você pega, por exemplo, os gols do Flamengo do 5-0. Mas o jogo do Porto Alegre já foi um massacre, então, né? O VAR anulou, então, né? Você pega, por exemplo, a goleada de 5-0. O 2-0 aqui contra o Inter. O empate na volta. E a final, você pega que é um time mais eficiente do que provavelmente o time que dá espetáculo. O time que dá espetáculo é mais do que o Campeonato Brasileiro, na minha visão. Você pega a Libertadores, é um time assim, bem tite, sabe? Por exemplo, no 5-0 ele ganha o jogo na bola parada pra cima do Renato. É basicamente ali. Mas tem lance... Mas o 5-0 tem lances fodas, assim. O gol do Gabigol que o Paulo Vitor, né? Era o Paulo Vitor no gol. O de primeira? Que ele solta, né? Então, mas é rebote da defesa. Mas era um time, cara. O time do Flamengo de 2019, assim... Não, 5-0 naquele no Grêmio que vinha de 3 semifinais seguidas, né? E 23, 17, 18, 19, né? Isso. Dá pra falar que o Fluminense, ano passado, na final do estadual, era um espetáculo. Pô, tinha. Total. É um espetáculo maior. Que é lance individual, lance coletivo, golaço. Então, esse lance do espetáculo, como o Beto disse, é subjetivo. É subjetivo. O jogo, por exemplo, do 4-1 é muito mais plástico que o 5-0 do Flamengo. Plástico. Sim. O do Flamengo é a semifinal de Libertadores, tem um peso maior, óbvio. Mas em termos de espetáculo, de show e tal, a gente vai pegar vários times que fizeram isso. Por exemplo, o Botafogo do Cuca em 2007 era um time que plasticamente... Jogava bonito. Jogava bonito. Não chegava a ser espetáculo. Esse aí titulou de carrossel. Mas, por exemplo, não tem a eficiência... Mas tinha uma rotação no campo dos jogadores. Ninguém tinha posição. Agora, eu só não compro essa ideia que a galera também não embarque nessa de que você vê no Twitter muita galera botando o Tite é um piloto de Ferrari que não acelera. Isso não dá, né? Então está rolando, né? Cara, o Flamengo perde muito gol. Isso é um detalhe, o Flamengo tem que melhorar. E já é pré-Tite. Até Jesus tinha isso. Que perde muito gol ou... Como diria Tite, o último passe é que é o problema ali. Não é o último passe, o que bota o jogador pra fazer o gol. E o Flamengo, toda hora o atacante tá tendo chance. É o final. Mas Araújo perde muito gol. O Pedro perde gol. Tem 11, mas podia ter 20. É aquele negócio. Mas o centroavante sempre vai ser assim. O Gabigol era assim também. Perdia uma, perdia duas, na terceira. Se o centroavante fizer todos os gols que ele recebe, amigo. Todos. Ele não tá jogando no Brasil. É aquele negócio. O Ronaldinho, surgiu. É. 17 anos, ele é artilheiro do Brasileirão. Foi embora, pô. Igual o Rildo da Ponte Preta, né, meu? Jogou no Vasco. O Vitor Peck assim, tá falando aqui. Corre e dribla. Se eu pensasse, eu tava no Barcelona. O Vitor Peck mandou aqui: Betão, não leia a coluna do Roberto Assaf, vai estragar seu dia.
Eu não leio colunas. Tá criticando o Tite. Aliás, Roberto Assad. Eu não leio nem do Cantarelli no Jornal do Esporte. Por sinal, leia. Não, só escrevi uma. Ah, só aquela? Só. Então não leia. O Mauro Betti tá lá. Mauro Betti tá. Tem uma galera que você teve uma época também. Então, mas vocês acham que isso vai incomodar? Isso incomoda parte da torcida? Vai ser um problema no momento ou zero problema? Porque vão comparar com o Jesus, cara. Jorge Jesus. De novo? Eles vão sempre comparar. Você tem um no tempo do Jesus, o time atacava até fazer cinco. Mas hoje acho que é reduzido. É aquela questão de, por exemplo, até o Arthur Mullenberg estava aqui e falou sobre o... Eu perguntei isso pra ele. O fato do Flamengo não ter a cara... Do Flamengo. Mas, por exemplo, a cara do Flamengo é tomar, correr mais riscos. Mas eu acho que é muito da cara do Flamengo, assim, você vê o Maracanã assim, e é do tipo assim, 20 primeiros minutos de jogo, mano, é uma abafa. Sim. O Flamengo, historicamente, é isso, né? Tanto que eu já ouvi de muita gente assim, pô, jogar contra o Flamengo, parada é a seguinte, você conseguir suportar os 20 primeiros minutos no Maracanã, tu consegue fazer... Já conseguiu um grande sucesso, assim. Porque, normalmente, aquele abafo inicial, torcida, uau. Isso, de fato, não é a cara do time do Tite, assim. É um time... Acho mais ou menos. Mais equilibrado. Por exemplo, o time do Tite vai pra cima. No Fla-Flu, por exemplo, do primeiro... O melhor recorte do Flamengo no... 20 minutos. Do Fla-Flu, primeiro 20 minutos. O próprio jogo contra o Nova Iguaçu, o Flamengo já tinha 3 escanteios, goleiro fazendo defesa. O negócio é botar dentro do barbante, né? É aquele negócio. Por exemplo, se o Flamengo... Não me deu a impressão, por exemplo, fez 3-0 com o Nova Iguaçu e faria. Acho que De uma forma natural, sem forçar no segundo tempo, principalmente. Não foi uma coisa abdicando um pouco de atacar. Cara, e outra coisa, você repara nas substituições do Tite, eu fiquei muito ligado nisso, ele substituiu exatamente os dois pontas, os dois volantes e o Arrascaeta. Ele ia botar o Vinho uma hora e desistiu, né? No lugar do Ayrton, né? Que é exatamente, cara. Esses caras, os dois volantes. O Arrascaeta e os dois pontas, que são os responsáveis por toda a engrenagem. Tanto defensiva, quanto da parte de qual é o Arrascaeta. Ele fica, logicamente, solto pra parte lúdica do negócio. É o toque final, achar o centroavante. Ou ele mesmo entrar na área e tentar o arremate. Os pontas voltam de uma forma absurda. E aí esses caras permitem, logicamente, também com a... O afundamento dos dois volantes. O Flamengo tem essa linha tão próxima. Aí do lado do Cebolinha, ofensivamente, tá mais aguçado. O Cebolinha leva mais... cria mais problemas pro adversário do que o Luiz Araújo. Só que o Luiz Araújo, sem a bola, também é incansável ali. E acho que é o que mantém ele no time pro Tite. E os dois volantes, amigo, o poder de recuperação de roubo de bola do Pulgar... E o De La Cruz... É absurdo. Tá todo lá no campo inteiro. Rouba aqui, dá no Arrascaeta, abre lá, toca aqui, que ele aparece já aqui. O maluco... E tu não vê ele em nenhum momento do jogo. 40 do segundo tempo, tu não vê ele assim. Não, é uma máquina. E aí o Tite... Quando o Tite sentiu, já tá 3-0, meu. Vem cá. E vocês vão... Eu tenho um jogo lá em cima. E o Milionário jogou no sábado também. Botou o time todo reserva. Todo reserva, todo. Do goleiro ao centroavante. Venceu. Aí agora vai chegar com 2 vitórias seguidas. É bom que chegue com 2 vitórias seguidas. Muita gente no Twitter falando isso. Nossa senhora. Eu tava com medo desses caras chegarem com 8 jogos sem vencer. É agora. Pega a escalação, pega o nome mais estranho. Centroavante sem fazer gol há um ano. Santiago Silva. Quantas vezes? Mas a pergunta é essa. Você acha que a galera... tem duas reclamações. É essa parada da Ferrari, que não acelera, e a parada do Luiz Araújo também. Que tem gente perguntando. A pergunta é, essa parcela da torcida do Flamengo está reclamando disso? Está reclamando de barriga cheia? É uma parada cheia. Que é surreal de fazer agora? Ou vocês acham que dá pra cobrar esse tipo de situação desse time do Flamengo e uma melhor atuação do Luiz Araújo? Uma coisa que eu aprendi vendo o Flamengo é que 40 milhões é muita gente. E principalmente quando você bota no Twitter, né? No Twitter No Twitter só reclama. Vai ter muito pensamento. Então, assim... Só que uma coisa, só pra complementar aí. Então, a galera tá reclamando porque não tem do que reclamar, tipo isso. Pra tirar a vaga do Luiz Araújo, alguém vai ter que correr igual a ele. E outra coisa... Pra trás! O Luiz Araújo, pra mim,
O melhor do Luiz Araújo, que o Tite já tá projetando, ele não vem agora contra o Nova Iguaçu, contra o Madureira, contra times de menor investimento, ou times que estão ainda em construção, como o Botafogo ainda tá em construção, como o próprio Fluminense tá... Uma retomada, né? E tal. Vai vir quando o Flamengo encarar times mais fortes no Campeonato Brasileiro. Palmeiras, por exemplo. A entrada do Luiz Araújo no time é ela que vai proporcionar o Flamengo poder jogar com meio campo com o Pulgar, De La Cruz e Arrascaeta. O Cebolinha legal, tem mais liberdade. O gol mais legal do Flamengo no jogo parte do lançamento do Luiz Araújo, por isso que eu não tô entendendo. Ele não é... Essa reclamação. O Cebolinha no campo, você olha o Cebolinha, pedala, passa pelos caras. É mais vistoso do que o Luiz Araújo. Só que o Luiz Araújo é funcional. Que, né, e o André lembrou bem. Olha a quebrada na bola que ele deu. Lançamento quilométrico. E outra coisa, tem uma galera, até pessoal que frequenta o estádio mesmo, os dois primeiros lances de cada jogador, eles são inteiro. Duas paradas. Dá um like aí, meu parceiro. Ó, já quero 1000 likes na nossa live, beleza? Vambora, like. E outra parada é a seguinte, ó. O Ian Matheus mandou: Luiz Araújo é o novo Jorge Henrique do Tite. Uma boa lembrança. Caralho, Jorge Henrique. Boa lembrança. Agora, por exemplo, os dois primeiros lances de cada jogador, eles ditam muito o que a torcida vai achar dele durante o jogo. O Luiz Araújo erra, se eu não me engano, nos dois ou três primeiros lances. Ele faz uma jogada boa e depois, aí no segundo tempo, já faz o lançamento e tal. Ele melhora, ele faz um jogo melhor do que fez contra o Fluminense na semifinal, por exemplo. Só que é aquele negócio, fica muito marcado o chute errado do primeiro lance e tal. E, por exemplo, você pega jogadores do Flamengo, pega o time titular do Flamengo hoje. Se você falasse há 2 anos atrás que o Léo Pereira seria titular incontestável do Flamengo, ninguém ia entender nada. Que o Pulgar seria titular incontestável, também ninguém ia entender. Que o Varela seria titular incontestável, discreto. Ninguém iria entender. Que o Cebolinha seria tão importante assim, o pessoal também ia estranhar. Então, assim... Tira o Luiz Araújo que tu vai ver onde o Varela vai parar. Vamos lá. São 4 jogadores... Não criticando o Varela, não. Porque é time, sim, né? Ó, time é um total. É. São 4 jogadores. Pulgar, Varela, Léo Pereira e Everton Cebolinha. 4 jogadores dos 10 da linha eram questionados, descartados, contestados e descartáveis. Por exemplo, eu lembro quando o Léo Pereira ele chega ao Flamengo junto com o Gustavo Henrique, o pessoal, era aquela troca de Jesus, Domi, depois entra o Rogério Ceni, era colocado... Chegou a pedido do Jesus, né? Não, era colocado como... Michael. Chegaram a ofertas pra ele, vende logo enquanto tem valor de mercado. E hoje o cara é um cara pedido pra entrar na seleção brasileira, por exemplo. Então, assim, tem que ter muita calma e frieza na hora de analisar esses jogadores, porque o cara tá ali, ele tem qualidade. É lógico que o Luiz Araújo não vai entregar o mesmo que o Cebolinha entrega. São jogadores com características completamente distintas. Agora, é o que o Beto falou. Imagina o que seria do Varela sem o Luiz Araújo. E a parada é a seguinte, né? Já tá treinando o Coringa. Então, daqui a pouco, o Gerson tá à disposição e... A torcida do Mengão ainda... Vai mudar a disposição do time. Ainda com o resquício de 2019, tem a galera... Tem jogadores que têm uma mansão no coração do torcedor rubro-negro. Eu adoro o Gerson. Eu amo o Gerson. Porque o Gerson vai voltar e vai ter que capinar sentado pra entrar nesse time. Porque a galera imagina assim... Mas já falaram que o Tite é apaixonado por ele também. Não, exatamente. Ele era o capitão do Tite. Mas ele é apaixonado por um Luiz Araújo também, voltando ali na marcação. Só que assim... Ele pode entrar ali, porque não dá pra tirar o De La Cruz. E você lembrar do Gerson na função do De La Cruz, o time não conseguia ter a consciência que teve a partir do momento em que ajustou o De La Cruz ali. O De La Cruz jogando aberto e o Gerson por dentro, era o que o pessoal falava. Já tem aqui, o time... Não tinha uma velocidade. Não tinha de sair. Daniel Como Monteiro. Mudou? Daniel, eu acabei de falar das mansões, dos corações rubro-negros. Ó, Daniel Monteiro. Daniel Monteiro. O Gerson aberto pela ponta direita tem força defensiva, poderia ofensivo com o Luiz Araújo. Não é força defensiva, porque não tem capacidade não de é voltar. Não é aquela força de embate no meio de campo. São duas capacidades Tite, de marcação diferentes. O Tite utilizou ano passado, durante o jogo, em alguns momentos, durante o jogo. Aí ele tirava o cara da ponta lá, o Luiz Araújo, e empurrava o Gerson pra lá. E o Gerson acabou alguns jogos jogando por ali. Ou pela esquerda, no lugar do Cebolinha. Mas durante o jogo, o Gerson não consegue fazer. Até porque é pra ele. Ele não é um jogador pra ficar sem a bola, voltando que nem um maluco, ajudando o lateral.
O jogo do Gerson é um jogo mais clássico, de matar a bola, de cadenciado. Então, assim, eu não consigo ver o Gerson. Na verdade, lá na reta final do Campeonato Brasileiro. O Gerson, ele vai ter a oportunidade dele. Qual vai ser? Data FIFA. Data FIFA não, desculpa. Copa América. Imagina até lá. O De La Cruz vai ser convocado. O De La Cruz vai estar na série, vai ter 9 jogos pra jogar. Vocês lembram da reta final do Campeonato Brasileiro? O Flamengo chega contra o Galo aqui no Maracanã com chances ainda de título. É uma tunda. Pois é, e aí eu acho que passa muito pela escalação do Bruno Henrique ao invés do Luiz Araújo. Sim. Você pega, por exemplo, não consegue. O Galo, por onde o Galo cria seus gols, aquele gol do Paulinho e tal, tudo nas costas do lateral direito. É. Por quê? Porque não tem o auxílio do Luiz Araújo, lógico. Tô falando que se fosse o Luiz Araújo lá... O Luiz Araújo, o Fabrício... O Flamengo teria sido campeão brasileiro? Não sei, acho que não. Sei. Mas eu acho que em jogos como esse, principalmente diante de adversários que vão tentar explorar ao máximo o seu ponto forte, por exemplo, o Nova Iguaçu sabe que o lado direito da defesa do Flamengo é o lado que... É. É o talvez o ponto mais fraco do time do Tite. Só que ele não vai ter um Paulinho pra jogar ali. Ele não vai ter um Hulk pra jogar ali, entendeu? Você acha que o Gerson pode vir cada vez mais a ser um reserva do Arrascaeta? Arrascaeta, acho de... Eu acho que hoje é o Matheus Gonçalves. Gerson, De La Cruz e Pulga. Time espelhado hoje é o Matheus Gonçalves, esse reserva do Arrascaeta. E o reserva do De La Cruz, que é o Gerson. É. Só que vai ter que mexer nisso aí. Tem que mexer. Se você tirar o Gerson... Ah, machucou o De La Cruz. Entra o Gerson, o time vai mudar. Vai mudar, perfil. Mudar. Acho que... Porque não vai ter essa consistência. É. Vai voltar o que era no... E a galera já tava cobrando ali, né? Que é foda com Estados Unidos. Sim. Mas ali, no jogo do Orlando, por exemplo, que não no jogo do Philadelphia, que era um time quase que beirava o amador ali, né? Mas no jogo do Orlando, eu lembro que muita gente veio pra mesa redonda e tal, já com olhos críticos, de, pô, era o primeiro jogo, na verdade, com um time mais ou menos, e era muito disso. Porque o Gerson, ele não dá uma sequência no jogo, uma agilidade. Ele dá aquelas freadas dele e tal. E se ele não conseguir, porra, pifar geral, criar chance, fica o negócio meio do caminho. Ele mata uma bola ali e tal, aí rouba a bola dele. Parece que o Gerson tá desligado na partida. O De La Cruz é exatamente o oposto disso. O De La Cruz, ele é uma formiguinha. E tem técnica também. Eu acho que um lugar pro Gerson se encaixar ali... Aí é uma mudança de perfil do time. Então, quem tá reclamando essas paradas, então tá reclamando demais. No momento gente que vive chorando de barriga cheia. É gente que vive chorando de barriga cheia. É óbvio. Isso você vai fazer. Mas vai ter sempre. Flamenguista sempre vai pra esse caminho, pô. É, né? Mas você vai ter sempre. É mesmo, Luiz. Defenda essa tese. Pô. Você não tem lugar de fala, né? Mas reclama de elenco, às vezes. E, tipo assim, o elenco do Flamengo é absurdo. É. Reclama de técnico. Precisamos contratar. É o Flamengo hoje. Reclama de técnico com razão ou sem razão? Até, no momento é sem razão. Não, não, não. Não, no momento é isso. Não, é isso que mas, por exemplo, você não tem uma reclamação. 2023. Não, pavorosa, sim. Não, lógico. Você vai ter. Mas isso você vai ter sempre, cara. Sim, sim. Por exemplo. Porque a galera tá reclamando de tudo, pô. De tudo. Cara, o mundo é assim hoje. Ó, se o Flamengo esse ano, por exemplo. Não, só pra ser pro torcedor, pra essa galera que reclama de tudo. Pra eles. Ganhar um título só. Pra eles finalizarem um ano estourando champanhe, tem que ganhar o Carioca agora, a Copa do Brasil, a Libertadores e o Brasil. E construir o estádio. Construir o estádio. Se não, se ganhar a Libertadores. Se ano que vem já começar não ganhando a Supercopa do Brasil ou a Recopa, a Super Mundial de 25, já não, com esse elenco aí eu gosto também do. Mas não, o Flamengo precisa de um reforço. Aí você olha assim, o Brasil, assim, fala... Não, tu não pode mais um reforço. É, porra! Tipo, estilo Carlinhos, ok, tá ligado? Pô, o Gabigol foi suspenso, vai trazer o Carlinhos agora. Caralho, pô, caralho, beleza. Beleza. Mas, pô, ficar pedindo, caraca, tem que trazer alguém. Tem que trazer alguém, mas você já tem, né? Tipo, o Rodrigo Muniz tá fazendo gol no Furra, tem que trazer ele de volta, não sei o que lá. Pô, então, galera macetando ali, pô, quanto tá o Carlinhos. É aquele negócio aí, se o Palmeiras contrata... O destaque do Campeonato Paulista e o cara vai bem no Campeonato Brasileiro? Porra, que gestão, departamento hein? De futebol também só. Isso acontece no Palmeiras. O Palmeiras contratou o Rômulo, aí todo mundo reclama que o Palmeiras sempre contrata o destaque do Paulistão pro time. Mas se destaque der certo, outro... Mas se dessa, por exemplo, ninguém reclamava que o Corinthians contratava Elias, Paulinho, Ralf. Todo mundo pra Paulistão, é verdade, tem isso. É. Ó, o Caio Piovesana mandou aqui um superchat. Aí ele mandou, tem foto do Pedro desde pequeno com a camisa do Flamengo. É. Teria tudo pra ter uma identidade maior com a torcida. Vocês não acham que se ele falasse um pouco mais ajudaria nessa relação? Em breve ele vai falar mais. Mas, cara, né? Isso aí eu tava conversando até ontem lá em casa, durante o almoço de Páscoa.
Aí tava pensando. Bom assunto, tava conversando minha prima. Saiu conversando sobre Pedro. Minha prima. Pedro, hein? Minha prima. A minha prima Ana Tereza, que assiste o Chala, aquela vez que eu falei que a família dava meia, sei lá, entrou no chat. Tereza. Minha prima tava comigo lá, minha prima é meio amigão pra caramba, e tava conversando sobre isso. Tava falando exatamente isso. É uma questão de personalidade, porque falou assim, ah. Perdeu o David Brasil. Persa, né? O Gabigol e o Pedro. Pois é, uma comparação. David, né? Brasil que estava no Maracanã. Ah, o Gabigol é mais Flamengo do que o Pedro. Eu falei, cara, o Pedro é Flamengo. O Gabigol seria de São pode Paulo. Ter se tornado por jogar, ter conquistado. Mas ele São é Bernardo. Paulista de São Bernardo. É. Agora, o Pedro, todo mundo sabe que ele, desde molequinho, ele é carioca do Rio e é Flamengo. Ah, mas o problema é que o Pedro não tem essa... essa personalidade flamenga do Gabigol, do Adriano. Ele não se vende tanto, né? Cara, é personalidade. Cara, vai Flamengo, se violentar pra virar alguma coisa. Sabe não, que é ele é a característica assim, do jogador. Assim, sabe que é muito mais... Ele não tem que ser diferente, que é muito ele tem que ser Flamengo no campo, metendo gol, sim, gol, sabe gol. Sabe que é acabou. Muito mais Flamengo de identificação de berço do que o Pedro, do que o Gabigol? André Pereira. Muito Flamengo. André Pereira é muito Flamengo. Esse cara, aí, o Pitico é Flamengo pra caralho. Ele é muito Flamengo. O cara é meio belga. Não, ele é muito... É que o amor, ele é cego. O amor, ele é cego. Sim. Então, assim, você não tem muita razão. Por quê? Não sei. Porque é... Então, o que acontece? Gabigol, por exemplo. É o quê? Quando ele mete um não, sou Flamengo... De realengo. De realengo. Ele manda um realengo... E caralho. A galera não tá nem aí. É do caralho. Ele fala Flamengo. Eu estava em realengo ontem. Flamengo. Eu estava em realengo ontem. Alguém fala realengo? Sabe quantas vezes o Gabigol deve ter ido a realengo? Eu nunca. Zero vezes. Mas assim, mas isso, o amor é isso, cara. E você olha pra arquibancada ontem... Ele é com a questão do nome, bandeira do lado do Zico, né? Sim. A bandeira do Zico e a bandeira do Gabigol. E a mesma formatação. Aí ele reposta por nós, sempre nós. Todos. O amor não se explica. O amor não se explica. O amor só se sente. E a estrela, né? Mas não é verdade. A estrela é foda. É o storytelling dele, pô. Não tem como. E a história é foda, porque na Libertadores que o Pedro foi perfeito, artilheiro, rei da América. Ele faz o quem faz do o gol. Não, ele faz. O Pedro faz três contra o Vélez, né? Lá. Sim. Ele meteu um hat-trick contra o Vélez. Ele meteu quatro em alguém também. Ele meteu quatro em alguém. O Lima, né? E era o Godin na zaga, né? No Vélez. No Vélez, Ex-Godin, né? Era o Gordinho. Era o Gordinho. Perna pesada. Identificação, a parada que eu acho. Se fosse um tipo dito atrás. Isso, o Pedro não precisa ter essa identificação que o Gabigol tem pra fazer história. E o Pedro é o melhor centroavante do Brasil. Ele eu já acho é que... o maior artilheiro do Maracanã, né? Novo Maracanã. É. E pra mim é centroavante craque. Ele tem características que o Gabigol não tem. Sim, técnicas, até falando tecnicamente. O Pedro, porra, é um jogadoraço, cara. Espetacular. Assim. Olha pro Pedro. É nível europeu. Pô, aquele gol lá que o menino mandou que ficou de xereca, que ele fez com o goleiro. Sim, mano, ficou de xereca. Cauê Neves. Deixa o goleiro de xereca. Pô, o gol que ele ia fazer lá que foi contra no sábado, chapelando o maluco. É. A gente tava vendo aqui esses dias aqui, esse ano, né? Um gol que ele recebeu mano a mano e rabiscou na ponta. Deu um drible no maluco e, porra, o Pedro tem muito recurso. Tem muita coisa. Tem muita... A parte de conclusão dele é muito boa. O Pedro é um ótimo centroavante. Ele é refinado jogando bola. É, tá muito bem colocado ali, assim. Se nada mudar, se ele continuar assim, vai arrumar uma vaguinha. Mas só atirando no Brasil, ele tem mais... Cara, tem mais média superior a um gol por jogo, sim, cara. É aquele negócio, tá valorizado. É bizarro. Arrumar uma vaguinha nessa Copa América, tomara que não, mas vai arrumar uma vaguinha. Eu acho que vai. Se continuar metendo gol assim, eu acho que vai. Tem dois amistosos, eu acho que ele vai acabar aí. Não vai ser titular, eu acho que o titular da seleção é ele. Mas por que tu acha que ele vai? Porque do trabalho do Dorival com ele, a fase também. Dele. É, tem muito de confiança, também. Né? É uma competição. Mas por que o Richarlison foi cortado? O Dorival gosta tanto do Pedro que, pra botar o Pedro pra jogar, ele desloca o Gabigol. Contou aqui até como foi convencer o Gabigol a jogar na posição que ele fez lá na época da Libertadores. Ele não queria chamar mais que um jogador por time. Ele não queria chamar três jogadores por time. É, porque ele convocou Ayrton Lucas. Fabrício Bruno e Ayrton Lucas. Certamente o terceiro nome seria Rafael e Palmeiras. Ele pode levar três centroavantes também.
O Dorival, porque pode ser o Endrick e o Richarlison, por exemplo, os jogadores também têm outras características. Então, o que me coloca em dúvida dele não levar, não levar o Pedro é porque ele não levou o Pedro com o Richarlison bichado. Mas aí, por exemplo, a fase do Pedro só tem melhorado. Com certeza a tendência ele aparecer mais, né? É, meter gol direto aí, eu acho, cara. Eu acho mas que... também quem tá aparecendo muito é o Rodrigo Muniz, que eu falei aqui. Ele, pô, em oito jogos tem 8 gols. Ah, tá jogando muito. É, então, mas aí eu acho que é um recorte menor. Mas aí eu acho que é algo pra... do Muniz em mas também é algo pro ciclo da Copa. Pra Copa América agora, acho que ele nunca chamou. É, sim. É, eu acho ele que vai ficar, o... fica de olho, tá no radar dele. Porque... Tem que estar. Tá. Moleque é novo, que é o que a gente fala, às vezes falta o centroavante na seleção. Ou como fez bem pro Muniz aí do Mitrovic pro Al-Hilal, né? Sim, não, fez muito bem. E também a passagem dele pelo Middlesbrough, que deu a experiência jogando segunda divisão. Chip, e assim, a gente sempre reclamou, principalmente nas últimas ciclos, você, por exemplo... Que não tem centroavante. É, você tem, por exemplo, Fred... Copa de 2014 e Luiz Fabiano na Copa de 2010. E foi massacrado em 2014 injustamente. Excelente centroavante, mas se a gente for parar pra olhar as Copas anteriores, era Ronaldo. É, Romário, né? Careca. É, enfim. Agora a galera deposita do Endrick. Agora, centroavante, hoje a gente tem, por exemplo, Pedro Rodrigo Muniz, que são, assim, jogadores mais clássicos de camisa 9. E tem o Endrick que pode jogar ali. Por fora é Endrick, Matheus Cunha. É. Matheus Cunha, que já joga lá. João Pedro. Tem os meninos, João Pedro. Marcos Leonardo, que ainda não teve chance. Marcos Leonardo. Então, assim, ou o Vitor Peck, tem uma análise curiosa aqui. O problema é que Vitor Peck tá com tudo. O problema é que as outras torcidas gostam do Pedro. Se odiassem ele igual odeiam o Gabigol, a identificação seria maior. Ser odiado pelos rivais. Ele tem um ponto. Tem Eu, como torcedor, decano do Mengão. Puta que pariu. Nunca balizei meus ídolos porque eles eram odiados. Por ódio dos outros. E sim pelo que eles fazem pelo meu time. É, o Zico agora, hoje em dia, estão o Flamengo não é odiado. É, mas o... Mas eu acho que isso mostra a reação do Gabigol. O Gabigol, ele virou um cara odiado depois de ganhar títulos, fazer gol no finalzinho. Mas acho que o ponto é que o Pedro causa indiferença muitas vezes. Não causa nem ódio, nem um amor. Sentimento não se explica, cara. É. Acho que ele é um meio que um... Dito isso, racionalmente falando, tirando o coração da parada... Isso aqui é, meu... O Pedro é foda, pô. Não, é craque. É muita fartura. Quando você tem muita fartura, o desperdício é grande. Então, aí vai naquele ponto que aí eu falei do flamenguista, entendeu? Aí você fica naquela, assim, aí começa a pegar o pô menor. Sim, mas... Ele tinha que ser um pouquinho mais bad boy, né? Ele podia... Pô, podia ter um algo mais. Ter uma tatua, assim, de palhaço. Você quer esse negócio das torcidas rivais odiarem? Se o Pedro tivesse a mesma... Mesma característica, personalidade e tal. O nome dele fosse Pedro Gol. Ninguém. Então, deixa eu falar. Tipo, que Gustavo. Não. Ele manda se fosse Pedro Dom. Não. Pedro Gol. Boa, sério. Nenhum rival chegaria e falaria assim: não, é o Pedro Guilherme. O Gabigol, os rivais não evitam chamá-lo de Gabigol. É. Chamam de Gabriel Barbosa. Ou Gabriel. Ou o Gabriel uma B. Forma de... Cara, isso é bizarro. Por exemplo, de tanto ódio que tem sobre... É por causa do ódio, entendeu? Se fosse o Pedro Gol, nada. Mas, por exemplo, a torcida do Vasco odeia o Gabigol. Odeia o Gabigol desde 2019, no Carioca. É, que foi aquela cena do Leandro Castanho e do Werley batendo. Você não odeia ninguém, calma aí. E ele rindo, assim, tirando uma onda. Você não odeia ninguém. Eu tenho algo pelo Gabigol desde 2018, que ele faz 3 gols no Maracanã contra o Vasco. Pelo Santos ainda. Pelo Santos. Eu lembro. E eu gosto de chamar ele de Gabriel Gol. É. Mas sabe se vender marketing. Por outro lado, palavras de Marcos Braz. Né? Que é... Como é que ele falou? Ele acredita na absorção, que os exames foram feitos e tudo mais, mas... Posso falar o que... O que que ele disse mais? É o mínimo que tinha que ter falado, porque, na verdade... Que ele poderia ter facilitado a situação. É. O Braz falou isso. E pra gente ficar assim na... Eu, pelo menos, ficaria só... Era uma coisa que cabia à direção evitar também, né? Sim. Porque a falar não faz é um funcionário seu, então você... Por exemplo, a notícia... Valeu, não. Chega de show, vamos lá fazer um xixizinho. A notícia de que o Gabigol teria sido instruído pelo departamento médico do Flamengo a só fazer o exame depois, ela só chega de noite... Quem fala é o Caio, né? No Caio, no Boleiragem. E aí depois o pessoal do GE confirma a matéria. Então, assim, essa notícia é fundamental pra gente dar uma analisada no caso. Porque, assim, pitis à parte, ele tá sendo orientado pela
pelo departamento médico do Flamengo a só fazer, porque ele já teria iniciado o processo de aquecimento pro treinamento. É. Então, assim, essa notícia. Aí o que ficaria de revelia, ela muda. Entregar ela, o pote aberto. Ela muda o cenário completamente, porque a primeira notícia é: apenas o Gabigol dos 30 jogadores do elenco do Flamengo não fez o teste. É. No horário estipulado. Ah, mas o Gabigol já teria... Então, mas uma situação curiosa... Iniciado aquecimento. Situação curiosa é a seguinte, pra mim isso não... A gente já falou aqui, nem era notícia pra gente comentar isso aqui, mas a partir de uma declaração que fala que ele poderia ter facilitado a parada... Acho que ele é culpado. Aí vira... Lógico, ele é ocupado. Porque mesmo que o... Que o Landim dá uma declaração parecida também. Porque mesmo que o departamento médico tenha orientado pra fazer depois, o que parece que tá lá na reclamação que eles consideram... tentativa de fraude, é entregar o pote aberto, é dificultar que o cara lá manje, lá fique manjando, que tem que manjar. É. Eu já fiz exame de dope, tem que manjar. E mesmo que seja difícil, tu ficar ali, ó. A frase tem que manjar é muito boa. É, o cara tem que ficar ali, então, ele pode ter sido mesmo liberado, ó. Ele foi instruído a fazer depois. Mas, quando foi fazer, teve esses ataques que a gente... Olha, o Gabigol... O que fica aparecendo pela declaração do Braz é que ele fica, ele foi... Deu uma chilicada. Foi de qualquer jeito. Ah, porra, deu uma chilicada. Que merda. Mas olha só, aí tem um negócio... Acho que é muito nessa... Eu concordo contigo. Deixa que você vai olhar nada não, deixa eu fazer aqui. Ah, não, tem que olhar. Não. Eu concordo contigo e vou além. Quando o Flamengo fez a pré-temporada nos Estados Unidos, o Landim fala... sobre a renovação do Gabigol, o processo de renovação. E ele dá uma declaração de tipo assim, ah, tá na mão dele, vai depender dele e tal. E novamente o Landim agora, quando... É. O próprio Braz e o Landim, quando são perguntados sobre o processo de renovação, eles dão meio que, tipo assim, ó, vai depender dele também. Então assim, já não é a primeira vez, que aí nesse caso foi a primeira vez em relação ao doping, mas já não é a primeira vez que os diretores do Flamengo, no caso o Braz e o Landim, que é o presidente, que eles tratam o Gabigol com uma certa cobrança pública. É. Que não é vista com ninguém. Não. Não é vista com ninguém. Então, assim, eu creio, assim, não tenho nenhuma informação sobre, mas é, suspeito que nos bastidores a relação não é... O Gabriel não é fácil. Assim, né? O Gabriel não é fácil e, assim... Já brigou publicamente com o Marcos Braz mesmo. Eu já não tô falando nem sobre fazendo juízo de valor de quem tá certo e quem tá errado. Eu acho que, por exemplo, é muito... perigoso, pelo caso, não se o Gabigol ficar puto, nada disso. Mas, por exemplo, para diretores do Flamengo virem a público e com esse viés, sabe? De cobrança. Por exemplo, esse viés. Por exemplo, qual é a necessidade do Marcos Braz falar que o Gabigol. Externar. Você não precisa externar. Ele poderia não externar. Ah, será que a preocupação por não ser paternalista? Não creio que seja essa preocupação agora. Não. Nunca foi o modus operandi. O modus operandi do Flamengo nunca foi externar. A questão de externar é cobrança. Nunca foi externar. Ele deixar claro pra torcida, ó, ele também poderia... Mas é porque também ele externa tudo, né? Não, apesar de merecer absolvição. Aquela situação toda do Sampaoli, em algum momento a diretoria do Flamengo externou? Pelo contrário, ela blindou. É. Ela sempre... Ah, o modus operandi da diretoria do Flamengo, desde que entrou, sempre foi blindar. Mas o Sampaoli não falava no microfone. Seja na crise de Vitor Pereira, do Paulo Souza, a diretoria do Flamengo blindava. Não existia reclamação pública. É. Pelo contrário. É, o Landim foi muito cobrado por ser paternalista e ter criticado o Eduardo Bandeira pelo mesmo motivo. Isso é simples, cara. Tá claro. É coisa que a gente... Ah, se você não quiser, não vê pela idolatria que tem. O Gabigol não é uma pessoa fácil, pô. Sim. Isso é claro. Isso é notório. A gente também sabe, né? E uma coisa que o Mauro fala... Eu concordo bastante, sim. É. O que o Zico não fez, ninguém pode fazer no Flamengo. O que o Zico não aprontou, o que o Zico não exigiu, o que o Zico não bateu pezinho, o que o Zico não fez pirraça, ninguém pode fazer, irmão. O cara é o maior. O cara é o maior. O cara fez o time mudar de patamar. O cara fez o time arrecadar muito mais. O cara mudou a história do time. E ele falava, a única diferença que eu tenho pros outros 10, 11, 40 do grupo é o salário. Porque eu ganho mais. E além disso... A usa isso pra botar a culpa nele. E além disso, se eu for renovar o salário, se eu fizer um bom contrato, automaticamente o contrato dos meus companheiros vão ser melhores também. Claro. Então, assim, tem umas paradas ali que eu acho que, porra, dava... Cara, eu sou louco pelo Gabigol, mas tem coisas que ele podia facilitar, mesmo. Esse lance do DOP foi um teste surpresa. Eu imagino que ele nunca tenha feito surpresa, então ter ficado pelo momento que chegou...
pelo que a gente imagina de... Eu não conheço o Gabigol ao vivo, nem nunca passei em um minuto do lado dele. Mas pelo que a gente acompanha e tem, assim, de ver, ele parece ser um cara meio, assim, não é muito fácil. Aí foi apresentado Felipe pra Luiz ele. Isso aqui. É, exatamente. Felipe Luiz falou que ficou 3 meses sem falar com ele. Exatamente. Ele mesmo não falou foi no Podpah. Felipe Luiz também. O próprio Gabigol contou no Podpah que ficou 3 meses por exemplo, sem se falar com o Bruno Henrique. Por exemplo, a torcida do Flamengo ficou extremamente chateada quando ele foi lá no Dorival falar com o Dorival depois da derrota do primeiro jogo do final da Copa do Brasil. Sim. Tinha necessidade nenhuma, ele foi lá pra... dando tchau, mas sabendo que seria flagrado. Deus, Emanuel, o amor, ele também tem dentro desse sentimento a condição do perdão. Então você fez, quando você ama muito alguém, você fecha os olhos pra alguns vacilos. Sim, de lógico. E ele tava trabalhando... O cara fez um gol. Isso é inadmissível, comigo não dá. Pô, o cara vai lá, meu irmão, pede desculpa. O cara fez 3 gols em final de Libertadores. Você lembra quando ele não se representou ao Flamengo? Isso, eu acho que a punição foi exageradíssima. Você lembra quando ele sem não... Sem precedentes. Ontem lembra bem, o Manuel, com substância no sangue, pegou 8 meses. Mas então, porque por tentativa de fraude... Tentativa de fraude é outro. O nome já tá errado. Porque o Marco Pai também falou, ele fez, além da urina, ele fez o sangue. Porque aí o sangue e o lastro é maior. Então, só que o lance aqui é subjetivo, é a tentativa de fraude é ele entregar com o sem a tampa. Porque com figura assim, ele pode estar ganhando tempo pra o remédio que ele tomou fazer efeito e não anular. É, aí ele fez o sangue também, porque aí o sangue... Mas ele será absolvido, eu acho. Eu acho também. Sei não. Mas mas se ele não vai ser, então você consegue pegar 4. Porque só existe a possibilidade disso. Ou não diminuir a pena. Não, tem como ou manter. Ou absolve ou pega 4. Não, tem como manter. Não mantém, tem como manter. Não. Ou vai pra total ou absolve. Assim, eu não mantém a pena de um ano. Eu não... Ele já cumpriu um, né, pela... Porque sim. Se tem tanto tempo, se passou um ano, né? É. Eu, sei lá. Eu acho que com essas provas aí, com sangue, o fato de não ter um precedente e ficar muito caracterizado, e parece que o fiscal cita... Eu vi a urina saindo do canal da uretra dele e tal. É, algumas reportagens dão conta de que tem inconsistência entre os depoimentos dos fiscais também. É. Também. Enfim. Mas a verdade é que depois no sangue tudo mostrou que ele não tinha problema nenhum. Exatamente. Não, foi só na hora de não querer que ninguém visse. Ele foi insubordinado. Por isso que eu acho que assim, a punição podia ter sido assim, 2 meses... Não, mas aí se não, ou é advertência ou é pena mínima. É, não existe. Sim, não existe. Porque pra eles lá, quando você considera que tentou fraudar o código, aí lógico, né? Porque o código não pode achar nada, aí já vai como se tivesse dopado. Aí a mínima são 4 meses que você falou, né? Não. Seriam 4 meses a partir desse ano. Ele acabou sendo punido como se tivesse dopado. Sim, perfeito. Então o dopado, o mínimo são os 2 anos e o máximo são 4. É. Ele tá sendo. Ele foi. Ele, por ser classificado como tentativa de fraude, como o laboratório não tem como, não pode achar nada, ele tem que sentenciar. É. Então, assim, como aparece lá na mesa, e aqui, ó, tentativa de fraude. Ah, então tentativa de fraude pro laboratório, pro tribunal lá, pro AUADA, já é doping. É. Ele tentou fraudar porque ele tá devendo. Aí já enquadra, aí deram 2 anos. Só que tem esses outros exemplos de gente que tem a substância no organismo e não pegou isso. É. O Manuel é um exemplo desse. Ó, mais de 1000 pessoas aí, 1000 aparelhos conectados na live. Dá um like na live, mano. Assim você ajuda o nosso debate a crescer de audiência no YouTube. Então ajuda a gente, se você gosta dessa resenha, cola com nós, mas temos, beleza? Que falar do time que levantou taça esse final de semana. Não, porque o Alisson mandou aqui. 1 hora de Flamengo, né? Chega. Porra, irmão. Quem tá na final do Campeonato Carioca? Pô, mas, falar de quê? Mas antes eu queria falar um pouco... Sommelier de resenha. Eu queria falar um pouco do Bill do Nova Iguaçu, que deu uma declaração no pós-jogo, que foi completamente tirada de contexto por todos os perfis jornalísticos. O que parada fizeram torcida, com ele, né? É sacanagem. É, porque, tipo assim, se você pega a reportagem, foi pro Gol. Cria do Flamengo, né? Cria do Flamengo. É tirado completamente de contexto. Tira o resto do colocado no Flamengo, parece, né? Que ele compara o público do jogo do Flamengo, da final do jogo do Flamengo, com o jogo do Vasco. Sendo que não, ele só comenta assim, brevemente. Parece tipo, até mais cheio. Não, parecia que até eu mais cheio o jogo, mas de continua comentando. De pressão de torcida pra ele. Ele falou, cara... Sim, cara. Eu joguei bem no outro jogo, né? Parece que tava até mais cheio do que hoje. E jogos de moleque... Então, assim, eu não sou de pressão. Pô, declaração, joga o moleque, pô, com tá muito chato, cara. É, a galera tá muito chata, mano. É bizarro isso. Porque isso aí foi uma declaração comum da bola. Não, e ferra o moleque, tá ligado? Não, ele não falou nada contra o Flamengo, botando a torcida do Vasco assim. Não comparou nada. Não teve nada disso. Nada. E, cara, ele tava... A política do confronto, né? É a política do clique, né? É.
Então, os perfis pegam isso pra fazer... Da final. Então, e teve um fator, né? Que o Nova Iguaçu tem um pouquinho. Encheu os preços de ingresso pra fazer caixa. A média era R$96, se não me engano. R$100 o ticket médio. Foi o último jogo do ano que o Nova Iguaçu vai ter dessa magnitude. Tá no direito também, cara. Ah, fazer um caixa. Paga o que é, é foda. É isso. É isso. Ele precisa sobreviver o ano inteiro. O último jogo que ele vai ter com 60 mil pessoas é esse. Com ele cobrando ingresso. Com 45. Mano, ele tem que sobreviver o ano todo. Mano, nunca vou julgar o Nova Iguaçu aqui. Tá, pô, isso me deixa maluco. Tipo assim, tá os perfis louco. Acabarem mas, com a cara, reputação de um jogador por nada. Mas, cara, mas é isso que acontece, por exemplo, no mundo atual. Por exemplo, se fosse Flamengo e Vasco ontem, Flamengo e Fluminense, Flamengo e Botafogo, Botafogo e Fluminense, a gente teria muito mais assunto. Seria muito mais quente. Então, assim, existe a necessidade de ter aquele negócio, cavucar problemas, cavucar situações. É por isso, se fosse um 2x2 ontem, a gente não estaria falando disso, entendeu? Ou ninguém estaria falando disso. É o Guilherme Baixo falando aqui, galera, é uma final, pô, mas o Guilherme, com todo respeito. E aí eu acho que é uma cobrança que eu já fiz aqui. Num primeiro momento não fui entendido bem pela torcida do Vasco. Acho que depois até o Cazé falou lá sobre isso também, do torcedor do Vasco ter se acomodado com o que o time estava se apresentando. Se eu acho que essa com final, muito pouco. Com todo respeito ao Nova Iguaçu e todo mundo que veio aqui, a gente conversou, a gente respeita muito o Nova Iguaçu. Acho que São Jorge tem palmas de pé pros caras. Pô, o Fabrício, que está sendo contratado pelo Inter agora, tá vindo de metrô para casa. Os caras ganham R$3.000, R$2.500 e tal. Carlinhos agora indo pro melhor time do Brasil. Cada um vai para um lugar e que bom que merecem mesmo, né? Vamos ver o que vai acontecer com o Iago, com o Bill também. Tinha um papo do Vasco tá de olho no Bill, né? Vai estar de olho no Bill e no Carlinhos. No Carlinhos. Então, Carlinhos perdeu. Carlinhos já foi pro Flamengo. Então, assim, isso é uma coisa. Agora, cara, o jogo é pouco atrativo porque, mano, é uma diferença abissal, enorme. É a maior diferença. Eu acho que foi a maior diferença de uma final no Brasil em termos financeiros já. Em termos financeiros, você compra a parte técnica, não tem jeito. E eu acho que essa vitória, da forma que foi, com a facilidade que foi, vai ser outra vitória fácil do Flamengo domingo, escancara o que o Vasco não fez. Sim. Escancara os problemas do Vasco. Os problemas grandes que tem o Vasco. Mas tu viu o que o Gerson falou no vestiário? Tava via agora isso aqui. O quê? Sai aqui de cima. Bastidores. Sai depois dos bastidores. O Gerson falou pros caras assim... Bastidores. Fala assim, agora... Bastidores da Flá TV. Da Flá TV? Flá TV. Estreia, né? Flá TV, muito mais Flamengo pra você. Amanhã Betão lá comentando... Amanhã é estreia de Betão na Flá TV. Não, fala baixo não, grita, vai. Betão, vai. Betão, amanhã não perca. Betão na Flá TV. Bate no peito. Bate, Flamengo e Milionários, é isso? Flamengo e Milionários. Já comenta na Flá TV com o Emerson. Já viu o primeiro corte criticando ele. E tu viu? Um corte ele falando do Fluminense. Agora você vê. Comentarista da Flá TV, contratado do Flamengo, analisando o Fluminense. Porque no Twitter já ele veio aburdoado no Twitter. Já tava lá botando o campinho do Flamengo. Falei, ó, isso aqui, ó. Tite substituiu esses jogadores aqui porque... Ele deu uma bolerada, falou assim. O maluco botou lá. Já chegou mal, entregando o ouro pro bandido. Falei, pô. Cara, vou ter uma neurose. Tipo, quando o técnico vai no boleiragem, você pode analisar o porquê que o time tá jogando bem, tá ligado? Neander mandou aqui. O Cantarelli odeia demais o Vasco. Pelo contrário, cara. Eu adoro o Vasco. Não, não odeia. Pô, odeia. Porque a parada é a seguinte. A gente falou sobre isso aqui. Não é possível que você não se incomoda com o que o Vasco tá passando. Com o Cantarelli. Se incomoda, eu me incomodo com o Vasco. Você odeia o Vasco? Eu adoro o Vasco, adoro. Não, e corroborando com você, tipo assim, se você assistiu o jogo, você é vascaíno, assistiu o jogo do Flamengo e do Nova Iguaçu. Isso não incomodou você. E não você. Se assustou e não falou assim, fudeu pro Brasileirão. Porque, isso. O Nova Iguaçu não existiu contra o Flamengo e o Nova Iguaçu amassou o Vasco no Maracanã. Dois jogos, cara. Porra. Não, amassou então, um, mas o Gerson tipo assim, falou assim, amassou. O Gerson falou, só pra completar, né? O Gerson falou, ó galera, entrar no campo aí, muito ligado, porque esses caras que estão aí, ó, enquadraram, não perderam pro Vasco e a gente empatou. Então, ó, vai ser difícil pra caramba. Não foi difícil pra caramba. Foi muito fácil, inclusive.
Mas é isso, cara. Eu acho que a gente tem que falar, os torcedores do Vasco. O que me incomodou no primeiro momento, eu falei aqui, é depois do jogo contra a Portuguesa, parecia que o Vasco não jogava por música. O lance do sarrafo, né? Agora a gente entendeu... Eles vão sempre lembrar desse dia. E agora a gente entendeu que, mano, vendo o Flamengo jogar contra o Nova Iguaçu, sim, é um disparate gigantesco. Não, e principalmente naquilo que o Luizinho... Se isso não incomoda o torcedor do Vasco, a gente pode o Luizinho, a gente discutiu isso. Aí vai ver no brasileiro o que vai acontecer, cara. É, exatamente. A gente discutiu muito isso aqui em algumas charlas de quinta passadas. Não, sarrafo, não só do sarrafo. O problema que o Vasco tem hoje, né, na marcação da sua intermediária, principalmente. É. No esquema que o Ramon tem tentado, sem sucesso, né, maturar, três zagueiros e tal, tem deixado aquela cratera entre os blocos, que foi onde os meninos do Nova Iguaçu desfilaram contra o Vasco. É. No primeiro jogo, tiveram a bola o tempo todo, quase que o Vasco não tinha chance. E no segundo jogo, que o Vasco tinha que ir pra uma abafa... Quando o Iago roubava uma bola assim num embate de meio campo... Não tinha ninguém. Olha o latifúndio que tinha. O gol é isso. É. O Iago rouba a bola, olha o campo. Três jogadores do Iguaçu espaçados. E o zagueiro não sabe se tem que sair. Do Vasco aqui. E o lateral não sabe se tem que sair. É sempre e a lateral do Vasco sempre correndo atrás, meio campo. E eles Vasco não andaram contra o Flamengo por quê? Entre linhas... Tem que ser meu ganhador. Tem que se falar isso. O Vasco teve dificuldades contra o Nova Iguaçu. Esse é o parâmetro que a gente pode tirar de um campeonato estadual. Nova Iguaçu, Água Santa e Marcílio Dias. Os três adversários. Não dá pra você normalizar uma parada dessa com um clube gigante que é o Vasco. Normalizar isso é maluquice, pô. Normalizar então, o que o Vasco fez agora na primeira parte do ano nessa é maluquice. Nessa janela interna agora de abril, o Vasco tem que contratar três titulares. E é só isso. Principalmente um volante. Mas são só pra jogadores. Jogador de lado. Estão falando do Kaique e do Juventude. Essa janela só serve pra jogadores que disputaram os estaduais. Então, é interna, né? Só pra isso. Pode buscar... Ou se o cara tiver sem contrato. Quem me preocupa, o Vasco já vi gente questionando de novo. Aí. Quanto então, é que foi o Cleiton? Você... O... 18? Foi 18 milhões de reais, né? 18 milhões. Aí eu já vi o Vasqueiro falando assim. Por que você não pegou o Carleiro? De novo o Vasco entrando no Brasileiro pra não cair. Essa vai ser a briga do Vasco. Novamente. Mais um ano. A gente fez pelo amor de Deus, cara. Deu mas isso, o que tá mostrando é... Show de críticas. O que tá mostrando é isso. Show de críticas. Nesse momento. O que, não é, mas o que tá mostrando é isso. Então, hoje o Vasco tá abaixo dos 4 de São Paulo? Até do Santos rebaixado? Não, do Santos aí eu acho loucura falar. Mas não acho loucura, não. O Santos fez elenco. Só que o Santos fez um jogo com o Palmeiras que o Vasco não fez ainda. Sim, mas ele tem tudo na questão do adversário. Mas tudo questão do clássico também, dos caras estar retomando. Mas, por exemplo, se você colocar... A pergunta é, se você colocar Santos e Vasco pra jogarem um jogo na Vila Belmiro ou do São Januário... Hoje dá Santos. Hoje dá Santos. Agora é o momento do Vasco muito embaixo, a gente vai tender a falar que é o Santos. Mas vamos lá, porque comparando friamente elenco por elenco... Pô, não tem como. Não tem comparação. Não, mas tô falando que jogou no campo. Cara, eu acho o elenco do Vasco... O Gil... É que o Gil tá abaixo, o Gil tá bem no estadual, no contexto agora do Santos. Ele saiu um chute... Pô, a torcida do Corinthians não aguentava mais o Gil como titular do Corinthians, tá ligado? Sim. A torcida do Corinthians não aguentava... Não, o Juliano não jogava no Corinthians, que o Corinthians jogou mal pra cacete ano passado. Então, tipo, o Otero decidiu o jogo ontem. O Otero... Passou por quantos clubes aqui no Brasil? Mano, mas claro, quantos clubes ele foi reserva? Mas acho que é tudo um contexto, sabe? Não, time mais também, time mais arrumado. Só pegar, tem vários jogadores no Vasco isso também. Mas o Michael mal jogou. Mal jogou esse ano. Não, ele foi importantíssimo no ano passado. Esse ano ele mal jogou. Ah, o João Vitor é titular absoluto do Vasco. Uma das maiores contratações do ano do Vasco. Sim, mas não é porque o cara rodou que o cara não vai jogar bem. O Michael jogou bem. Não quer dizer que ele não vai jogar bem, mas também quer dizer que... Pô, calma. Ele jogou mal três meses atrás. Às vezes tem mudança de áreas, às vezes tem um time mais ajustado. Tem. O Carille é um time muito responsável. O Guilherme que a gente tá elogiando muito no Santos hoje. Pô, ele perdia gols no Fortaleza. Perdeu gols contra o Palmeiras, que ele não chutava, ele só errava a jogada do Fortaleza, não aguentava mais ele. O Michael, ele foi dispensado do Santos. Os mais utilizados do Santos: João Paulo, Aderlan, Rainer, Gil, Joaquim, Felipe, Jonathan, João Schmidt, Pituca e Otero, Julio Furque e Guilherme. Realmente, o time não tem comparação. Não tem comparação. Mas isso mas só está desempenhando. Mas dito isso, tem que cobrar muito mais do Vasco pra ele jogar mais. Exatamente, com o Santos, exatamente. Mas de comparação de elenco, pra mim, não tem nem comparação. É, o Patrick Cardoso pega os clássicos aqui. Vasco amassou o Botafogo, amassou o Fluminense com vários erros de arbitragem e jogou bem contra o Flá. Cara, o Vasco não amassou ninguém.
acho que não amassou ninguém. É isso que dos grandes não amassou ninguém. É isso que o Cazé falou lá, a gente falou aqui, o Sarrafo, né? Sim. Aí sim. Amassou, o cara tá tudo bem então, né? Tá tudo bem, vai pra o Vasco confiante. Jogou bem contra o Botafogo. É. Mas você tem que lembrar que o primeiro tempo o Botafogo, louco, os primeiros, né? 20 minutos, cara, o Botafogo podia ter aberto 3-0. Eu acho que o Vitor Sá perdeu o gol pra caramba. Eu acho uma temeridade, torcedor do Vasco, ir tranquilo pro Campeonato Brasileiro. É. Assim, coitado, se não você pode, não tiver... Ele não pode fazer muita coisa, só torcer. Não, não, mas você não é. Não, aí tranquilo. Eu acho que é um problema. É, vai nervoso. Não, mas... É... Você não se surpreende. É. Não, você é tranquilão... Tipo, tranquilo. Aí o tombo é maior. Ué, tomou um tombo, caiu de cara. Bom, uma coisa você botou a mão na frente, né? Vai cair na mão. Caiu de cara. Já. A derrota pro Nova Iguaçu, vou lembrar que o elenco do Nova Iguaçu, a folha salarial do Nova Iguaçu, é de 230 mil reais por mês. Os caras ganham 2.500 reais, 3 mil. Este time amassou o Vasco no primeiro jogo e ganhou do Vasco no segundo jogo. Isso não pode acontecer, não pode. Muita gente falou. Primeiro jogo da semifinal fez um jardim pra seleção. Sim, o Mauro César que fala muito isso. Primeiro jogo da semifinal fez um jardim pra seleção. Jardim, foi o melhor jogador em campo. Não, tudo bem. Mas, não, mas tem gente que tava falando que foi esse jogo que levou pra seleção. E o Chuchuzinho chutando tudo que é lá, trave, defesa homérica. Então assim, a galera fala que tá tudo bem... Cara, então tá tudo bem. Não, mas então, assim, tá o Ricardo Oliveira e mais muitos outros falam assim, esse é o tipo de torcedor que o Cazé tanto fala. Agora eu entendi. Agora, tipo assim, comparar o Santos pra jogar a Série B com refugos de outros times com o elenco do Vasco é loucura, pô. Não é loucura não, é, Luiz. Comparar o elenco é loucura. Luiz, olha o elenco do Vasco, cara. Bola jogada. É, bola jogada. Pô, obviamente, não, mas o Vasco, elenco do Vasco, o elenco Luiz. Pior que os dois. Não, eu acho que o Vasco Luiz, é o melhor olha elenco o elenco do, Santos. Do Vasco, cara. O elenco do Vasco é melhor que o do Santos. É melhor que o do Santos, mas não é nada demais, né? Porque não, a gente discute isso aqui. Mas é um elenco de série. É elenco, pra 200 milhões de gastos em dois não, anos? Não. O Vasco tem... É um time que você gastaria 20 milhões no Addison? Óbvio que não. Não, não. Sim. É por isso que o elenco é mal montado. Não era melhor ter brigado o pelo... O elenco é mal montado. Ano passado não era melhor ter tentado brigar pelo Paulinho? Esse ano tentar brigar pelo maluco de nome não, ali? Tem inúmeras coisas. Eu não vou dizer Scarpa, porque o Scarpa tá jogando nada, né? Tá no banco, entrou no 44 minutos. É só você ver. O banco do Flamengo tá no banco do Galo. A gente já criticou aqui também os valores de salário que o Internacional vai pagar a cada jogador, da loucura que estão fazendo, mas tipo, o Internacional com muito menos... Tá com um elenco muito melhor que o do Vasco. E gastou menos que o Vasco. É que o Inter usou esse dinheiro adiantado do futebol. Sim, é o Alisson do Vasco. Não existia esse dinheiro, né? Sim. O Alisson podia fazer aqui. Igual. Luiz, escala os reservas do Vasco. Para arder os olhos. É para arder o cara, mas aí que tá. Eu, cara, escala os reservas do Santos. Pô, pra mim não tem comparação, eu apaguei, cara. Eu acho, cara. Pô, escala fala só aí, do Vasco. Puxa, eu já fiz esse desafio. Puxa os reservas do Vasco. Eu fiz esse desafio aqui no Charla pro Betão. Falei, Betão, olha o elenco. Ah, não, o elenco do Vasco, né? Então, beleza. Toma aqui a escalação, mexe no time, no intervalo. Sim, pô, é ruim. Não só dá. Que vamos lá. O Rossi não é... Você tem um elenco que... O Rossi não é reserva do Vasco? Escanteado, vai embora, mal né? jogou. Vai embora. Pra onde? O Santos, possivelmente, é um dos nomes. Tá, pro Santos. Tudo bem. E possivelmente pode virar vai jogar a ser B, titular. Né? Eu não sei porque o Rossi vai embora, que não tá jogando no Vasco. Tudo bem. Agora, quem vai ficar, então? Não. Também não tem. Sim, tem que o trazer. O problema do Vasco, o time titular do Vasco, ele não tem um volante. Primeiro homem de cara, tem o Sforza, titular. Mas não tem um titular absoluto. O Sforza, cara. A galera... O Sforza é igual, ele é argentino. É só que ele é igual o jogador da idade dele brasileiro. É protótipo. Da base. Como é que é o jogador da idade dele brasileiro? Da base. Irregular. Inconstante. Irregular, inconstante. Igual o Andrei Santos foi ano passado. Né? É, porque ele tem o nome de Sforza. Sforza e é argentino, que ele vai chegar e botar a cabeça e jogando. Porra, voando. É igual o pessoal fala, se o nome do Matheus Cocão fosse Matheus Cuenca, Matheus... Coquimbo. Cuenca. Matheus Coquimbo, né? É Coquimbo. Então, assim, é um time Coquimbo, não tem Coquimbo um time. Unido. Coquimbo Unido. Então, assim, cara, isso tem que ser falado e tem que se cobrar da 777, porque o Vasco... Tem Casares no banco do Santos. O Vasco tem problemas... Porra, olha esse elenco do Santos. No Vasco tem problemas graves no time titular. Tem problema. O Vasco não tem eu um concordo atacante com, lado. Eu concordo com tudo isso. Contratou eu só discordo da comparação com o Santos. Não joga. Não. Cara, o Addison, desculpa, o Addison é um jogador comum. É um também atacante acho. Que não faz gol. Ele tem 15 gols na época. Pouquíssimos gols na carreira. Não, então, estão acreditando a gente que vão recuperar esse dinheiro com o Addison? Existem jogadores que são destros, existem jogadores que são canhotos.
O Adson é canhoto pra caralho. Ele só tem a esquerda. Ele só tem uma jogada. Mas ele não foi a gol, cara. Cruza, e volta pro meio. A gente de fundo vai pro meio. Se compara, pô. Não, acho que, por exemplo, a comparação com o elenco do Santos, eu acho que o elenco do Vasco ainda é bem melhor. O Adson mandou aqui, El Cocum. Só que tem um negócio, né? O Matheus El Cocum. Só que tem um negócio, né? Se a gente for parar pra analisar a comparação, o Vasco vai jogar Série A, vai enfrentar adversários muito mais complicados que o outro Santos. O Tarno que fez exatamente, o Rincón. Se a gente comparar com, sei lá... Tá na reserva e seria titular absoluto no Vasco. O Rincón. Sei. A gente vê o Rincón pra saber, mas tudo bem. Não, é, ele no ano passado. No ano passado ele era um dos poucos que salvava do Santos. E é reserva hoje, então tem algum problema aí também. Assim... O Santos entendeu que melhorou o grupo, né? O Júlio Furco. Ricardo Oliveira mandou. A dupla de zaga do Santos tem time na Série A que muitos times na Série A não tem. O Joaquim é bom, né, mano? O Joaquim é muito bom. É moleque, é muito bom. Mas o Gil tá... O Gil... Mas o Gil barrou o Messias, né? Mas o Gil é bom, cara. Baixa total. O Gil é tá mais velho, mas... Eu acho que o Gil é questão de ambiente do Corinthians também, sabe? Ele é melhor que o Maicon, pô. Mas tudo mais o Maicon é titular do Vasco. Mas o Gil se baixa joga no Vasco, cara. De titular, não. Com a defesa do Vasco, Luiz. A defesa do Vasco é o menor dos problemas, do Cantarelli. Como assim, cara? A defesa, o setor... Defesa, dois zagueiros, não definiu se são lateral, três ou dois. São os menores problemas tá do Vasco. O sistema não é três ou mas dois. É o meio campo do Vasco, é horroroso. É o meio campo, é também. Isso sim. E aí a definição do Aponde. Tá pegando o melhor três zagueiros, setores do Vasco falando que é uma merda. De quatro, linha de três. O Bruno Campos tá perguntando, tá falando assim, o Vasco tem elenco de Série B. Tem elenco de Série B? Tem elenco de Série B. Tem um elenco ruim pra Série A, mas não é elenco de Série B. É aquele elenco pra chegar na Série B voando, né? Tem elenco de Série B, gente, que isso? Não, elenco de Série B eu também acho que não. Ferretti, Paê, Lucas Piton, Léo Jardim. Mas time titular, a gente tá falando de elenco. É. Elenco do Vasco é assustador, cara. Se assustador é de Série B. É. Não, mas eu acho que... Eu concordo com o Luiz. Eu acho que é um elenco... Entendeu? Não, eu acho que é um elenco ruim pra Série A. Eu acho que é o elenco... elenco. É um elenco ruim pra Série A. Eu acho que é o elenco pra brigar pra não cair na Série A. Vasco tem jogadores espetaculares. Eu acho o Verrete. Ótimo centroavante. Ótimo centroavante. O Paê, porra, não precisa nem falar. O Léo Jardim, eu já disse que pra mim é o melhor goleiro do Brasil. Jogador. O Léo Jardim pra mim é o melhor goleiro do Brasil. Piton, excelente jogador. Piton é muito bom. O Léo. E já, então já vai... Né? O Léo é um jogador... Que não, pra mim, o Léo, assim, você olha, ele é titular absolutaço. Não, ele não é elenco forte, eu falei. Ele é uma boa opção. Eu acho que... Pode ser titular, pode não ser. Eu acho que o Vasco briga pra não cair no brasileiro, mas não é um elenco de Série B. Elenco de Série B é loucura. Forte, mas... vai sofrer. Vai sofrer. Vai sofrer, se não contratar, vai sofrer um ano. E outra, tem jogadores, por exemplo, Medel. A cada ano que passar pro Medel, ele vai ficar pior. Sim. Ele é um jogador em final de carreira. Ele já é um Highlander. Sim, mas jogou muito no ano passado. Jogou muito. Pode não jogar muito esse ano? Concordo. Ano que vem ele vai jogar muito de novo? Concordo, não sei. Plenamente contigo, mas também tem lá no Fluminense, tem o Felipe Melo, que cada vez tá ficando mais velho. Também. Então, tipo, vai ter em todo mas time. Mas tem jeito isso. De jogar do time, né? É, mas vai ter todo o time. O Vasco tem jeito de jogar, tem, cara. Não, exatamente. É, se você perguntar assim, como é que é a forma de jogar do Vasco? É. Hoje eu não sei. Não, então... Não, hoje tu sabe, mas você discorda. Todo mundo discorda que são três zagueiros. São três zagueiros ou dois? Então, são três. Atualmente são três, só que todo mundo discorda disso. Né? É, os torcedores, ninguém gosta dos ninguém três, gosta. Né? Bota de dois, mas o Ramon é o técnico, ele bota eu três. Eu nem digo pela... Não, no meu caso, né? Olhando, né, nem a questão individual de cada zagueiro, que o esquema com três zagueiros não tem encaixado não favorece, a parte time. Defensiva do time. O time tem três zagueiros, mas fica um buraco ali, então... Olha o Eduardo Campos comentando aqui. Qual a dificuldade qual a dificuldade de assumir que o elenco do Santos é melhor que o do Vasco? Hoje, só Verrete e Piton são titulares no Santos. Isso é loucura, tudo bem. Vamos, se a gente botar aqui comparação, ele é um com o outro... Também. E falou que Verrete e Piton. É. Só... E o Léo Jardim é melhor que o... João Paulo. João Paulo que é excelente goleiro. Eu consigo... Tem enquete no ar, hein? Quem tem o melhor elenco? Vasco ou Santos? É enquete. Perfeito. É. Já votou aí? O chat está completamente contra a minha pessoa. Eu não sei, eu tenho que analisar o elenco do Santos também. Eu tenho que ir. Chega no intervalo. Falando aqui, ele falou: com Vasco não tem como. Um grande teste de elenco. Um grande teste de elenco, faça você na sua casa. Pega a escalação. Faça você na sua casa. Caralho, Palmeirinha. Pega a escalação das equipes. Aí você fala assim: vou modificar o cenário no intervalo. Preciso mexer no time. Se você tiver dificuldade de fazer a primeira modificação, é porque o elenco, mano...
Não, a só... primeira, você chegar assim... Não te dá opções. O que eu vou botar aqui? Eu vou levar você aqui, ó. Você abre a geladeira, ó. Quero fazer um omelete. Deixa eu só ler aqui, ó. Ian Moreno. Não tem ovos. Não tem... Basicamente isso. Cara. Ian Moreno comentou: goleiro do Santos é melhor, zagueiros também, o Vasco não tem volante igual o Pituca, e Pedrinho e Guilherme nas pontas, muitos bons jogadores. Pedrinho, que não Pedrinho jogou, que não jogou na América Mineiro, que o Pituca rodou, é bom. E o Guilherme, que era reserva do Fortaleza. Vamos lá, elenco do Santos. O Guilherme jogaria no goleiros. Vasco. Goleiros. É. Guilherme jogaria no Vasco. Hoje jogaria no Vasco. Muito, muito jogaria, muito, jogaria no Vasco. Seria grande benemérito, não? Não, não. O Guilherme não vai. Gente, ele é titular. O Guilherme não é certeza pra família dele, vai ser certeza no Vasco. Não. O Guilherme escolhe lugar no ataque do Vasco hoje. Mamãe, escolhe, cara. Tudo é momento, o Cantarelli. Não é, cara. O futebol do Vasco é momento. O momento do Vasco é desfavorável ao do Santos. Mas aí tudo do Santos vai ser melhor que o Vasco. Eu já vi o Guilherme várias e várias vezes na carreira jogar mais que o Adson, pô. Sim. O Adson foi jogador no máximo útil pro Corinthians. De velocidade. Você no Botafogo devia amar o Guilherme. Gostava, pô. Gostava. Não, o Guilherme na Libertadores foi bem demais, cara. Imagino que gostava. O Guilherme fez o gol que o Botafogo venceu o Atlético Nacional da Colômbia, campeão da Libertadores, na casa do Atlético Nacional. Gol do Guilherme, pô. Possivelmente era titular, cara. Também, né? Era, né, não era, não sei se era titular. Era reserva. Não! É, no final da passagem o pessoal pegava no pé um pegava pouco. Pegava no pé. Teve aquele bom momento, mas depois pegava no pé. Mas tudo bem, mas o Adson, qual o grande momento do o Adson, lance cara? Do Adson é investimento. Lembra o problema do Adson é investimento. Dele, lembrei um gol aqui, eu lembro um gol do Adson que decidiu alguma coisa na carreira dele, pô. Tudo bem, mas o moleque tem 22 anos também. Tá bom, mas não tem esse gol ainda. O Hendrick tem 17. Não, pô, mas aí a gente tá acompanhando um fenômeno... Com o Adson, pô. Ele jogou no Corinthians, ele subiu, jogava com o Mosquito, ele titular. Não, ele foi titular absoluto com o Vitor Pereira. Chegou à final da Copa do Brasil. Superchat aqui do Joca Almeida. Tem uma batata assando em São Paulo, ou coisa ruim de ver. Acho que tá falando do nosso Palmeiras. Não, o Felipe... vamos falar do Palmeiras, o Felipe Braga. Vocês estão caindo no conto de faros estaduais. Felipe, estadual serve pra duas coisas, mano. Demitir treinador, sabe por quê? Iludir torcedor. Iludir também. Iludir muito. Mas torcedor. Eu acho que assim, quem vai mal no estadual. Mas ilude pra caralho. É uma parada que você tem que ligar. Pô, se o estadual é mole, se não. Mas, assim, não serve pra parâmetro de. O Santos vai jogar a Série B. Então, assim, a ilusão do Santos não vai se deparar com a. O problema é o Vasco jogar A. Se o Vasco for jogar B. Sim, amigo, tem que abrir o olho. Agora, o Santos tá iludido, se ele ganhar o Paulista, vai se motivar, ele vai jogar a Série B. Provavelmente ele vai entrar com um gás ainda mais. O Santos vai subir, pô. O Santos agora, é o melhor elenco da Série B. O Vasco vai subir com facilidade, o Santos? Com facilidade. O Vasco joga na Série A. E aí a Série A, irmão, quando começa aquela máquina de triturar emoções, quarta, domingo, quinta, aí sábado, pede um elenco, aí, irmão. Cara. Quando você olha, décima rodada, o time tá... Aí, ó, falando em triturar técnico, no caso dos estaduais, o Superchat tá falando do Joca Almeida. Tá falando do Joca Almeida, tá falando do batata assando pro Abel, porque o Abel tá sendo. Pô, isso é ótimo. Então. A batata do Abel Ferreira assar, irmão. Aí é futebol brasileiro. Loucura de futebol brasileiro. Cantarelli. Desculpa, tem a menor Cantarelli, condição. Eu vi gente falando que é absurdo o que o Abel faz no Palmeiras, que as escolhas do Abel são contra o Palmeiras. Que sempre são ele contra. Faz coisas absurdas com o elenco. Mas se fizesse a favor, então, né? Então, tipo, eu vi... Palmeiras seria campeão intergaláctico. Aí eu fico aqui, eu olhando isso assim, eu fico assim. Sabe o que eu acho que vai acontecer? Intergaláctico. Sabe que eu acho que a galera vai falar: ah, não, mas ele não pode se apoiar nas conquistas de ontem. O cara é bicampeão brasileiro, bicampeão da Libertadores, é o maior técnico da história do Palmeiras. Mas dito isso, ele pode ser criticado também, né? Pode, não, mas sim, cara... Não é o fim do mundo, mas pode ser criticado. Batata assando é dá uma noção de que tá perto a sair. Eu vi muita gente criticando que o Richard Rios tá no banco, eu vi isso. Eu vi muita gente reclamando do sistema com o Mike e Marco Rocha, que desde o ano passado não dava certo. Sim. Que, inclusive, quando ele mudou o esquema, o Palmeiras começou a ganhar no Brasileirão e aí veio a conquista do Brasileirão. Então, realmente, tipo assim, existem críticas pra serem feitas em cima do Abel Braga, sobre o time. Do Abel Ferreira. Do Abel Ferreira. Mas se não é o Abel Ferreira, o Palmeiras já era campeão no passado, irmão. Não era, perfeito. Eu acho que... Mas eu acho que, tipo assim, você não pode colocar num pedestal e falar que tudo que ele faz é certo também. Né? Não, mas eu só acho que, pô, batata do cara sangue. É loucura, isso aí. Em março. Então, ele não cita, assim, pra ser justo, o Joca Almeida falou: tem uma batata assando em SP, ou coisa ruim de ver.
Mas eu acho que é São Paulo. Acho que é o São Paulo, não, é o Palmeiras. Eu tô deduzindo que é. Mas sabe o que eu acho? Acho que o Palmeiras vai amassar no segundo jogo. Olha aí, hein? Então, apesar que a batata do Carpini tá assando também, né? Tem isso também. É eu do São Paulo, que nem na final da. Ele falou sim. Em SP. Mas é porque ele falou em SP, ele falou. É porque eu acho que. Eu acho que no jogo. Eu também pensei isso ontem. Falei, pô, era pro Santos ter aproveitado esse volume maior e ter feito uma gordura, porque. Ano passado, se a gente for lembrar, o São Paulo, o Palmeiras perdeu pro Água Santa no primeiro jogo, né? O Palmeiras perdeu pro Água Santa. E aí, e o Abel Braga, Abel Ferreira sendo muito criticado também. É, por causa do Hendrick, que não jogava o Hendrick, que foi fez gol. Ele não perdeu também o primeiro jogo contra o São Paulo no Campeonato Paulista anterior e deu uma goleada no segundo jogo? Não teve acho isso que também? Sim. Então, assim, até por conta do histórico e por saber que, assim, o Abel. Ele já mandou lá, né? Agora Abel, vai ser lá no Chiqueirinho. Não, o Abel, por exemplo, ele é malandro. É. Ele não adotou o tom da entrevista, não adotou um tom crítico em relação às próprias críticas que ele vem sofrendo. Ele foi lá e chamou a torcida pra ele e tal. É. Eu acho que o Palmeiras vai ser campeão paulista. Mesmo com 1-0 do Santos agora. Isso seria outro, né? É o que eu tava falando de espetáculo. O Spark eu também acho muito difícil. É. O que eu tava falando de espetáculo. O time do Abel, eu nunca vou ver um espetáculo e não espero ver do time do Abel Ferreira. Não, a especialidade dele é destruir o espetáculo. Pô, lembra de 2020? Ele destruiu um espetáculo no Milton Santos ano passado. Também. O Cuca lá com o Santos, subindo todo mundo. Ele não mexeu no time contra o Botafogo. Foi só. Alterou o negócio do lateral direito, né? Sem mexer no time. O que mudou o jogo foi o nosso querido Bertain. Ele que mudou o jogo. Tava lá, pô, grande campeão. É. Falando nisso. Ó, o Isaac Lima mandou aqui. Abel Ferreira é um técnico superestimado, o time joga feio. Sem variação, tá estimado, não é o Isaac, ele é o maior técnico da história do Palmeiras. Superestimado, é loucura. Ele só tem um estilo diferente do que... Ele não é um técnico... Eu não vou obrigar o Tite a dar espetáculo. Não é o Abel Ferreira, mano. É o estilo de cada um. O estilo dos times é esse. Isso é assim, pô. Ele é o maior técnico... Eu posso gostar mais de outro estilo de futebol? É um time eficiente. Cara. Ele é o maior técnico europeu que já passou pelo Brasil, né? Por questão de título. Olha aí, hein? Isso aí vai mexer título, em outro em número de títulos, sim. Sim. Pô. Enquanto está. Hegemonia. Quase. É duas Libertadores. Hegemonia, quase. Uma. Não? Ele chegou próximo quando de o cara fica, quando o cara fica pouco tempo como Jesus ficou, ainda mais por opção própria... É injusto com Jesus comparar com o período, né? Acho que não é injusto não, cara, porque... O período, foi opção, mano. Eu prefiro Jesus. Opção, a história eu prefiro Jesus como técnico. Mas o do Abel tá opção aqui. Opção do Jesus. E ganhou, história tá escrita. Como opção do Abel Ferreira foi ficar no Palmeiras, mesmo tendo 800 propostas pra ele sair, foi lá e fez a história. Ah, se o Jesus ficasse. Não sei. Não sei. Não sei. Sabe o que aconteceu. Eu não sei. Mas é maior até que o europeu já passou pelo... Abel. É. Abel Ferreira. Abel Isso é o que a história mostra. Agora Jesus poderia, mas não fez. Só que ele é até o momento, porque agora vai ter o nosso querido Braga. Então, falando do Botafogo, né? Qual é o nome dele? Fechou com... Arthur Braga. É o técnico do Braga, Arthur, né? Não, Arthur Jorge. Ele é o técnico do Braga. Do Braga. Isso. Vamos falar no campeão da Taça Rio, rapidamente? Eu disse aqui. Quando a gente voltou nas férias... Bicampeão da Taça Rio, o campeão voltou. O Fogão entra puxuindo. Pra defender o título de campeão da Taça Rio. É. Foi lá. Agora, importante desses jogos aí... Botafogo recuperou o elenco todo, né, mano? Todo mundo. Até o Rafael, que tava o tempo Patrick pra fora. Patrick de Paula entrando em campo, assim. E eu falei que... A cena do Patrick foi muito forte. Botafogo foda. Tá ali no... O cara não jogava 400 dias sem jogar. É. Com essa galera... Óbvio, Patrick de Paula voltou ontem. Então até ele atingiu o nível técnico. O Rafael jogou bem, né? Já. Rafael jogou bem. É, então assim... Mas também começou com um parâmetro de comparação muito baixo. Começou até com o menino lá, o Fiuk, o... Fiuk? Matheus Nascimento? Fiuk. Ele é a cara do Fiuk, mesmo. O Fiuk é o Chilinho Fiuk, é. Olha, mas a parada que é time essa, e eu tenho aqui, Fiuk, eu tenho aqui a trajetória Santos. Do nosso Arthur Jorge. Em 2009... Ah, lá, você vai mandar essa, né? Ele é na casa de quem? De como? Começou a trajetória... Começou a trajetória como técnico no Famalicão. Ah, lá. Olha aí. No entanto, ficou pouco tempo nos azuis e brancos, sendo convidado para retornar ao Braga e comandar o time sub-19. Arthur também passou pelo time B dos Guerreiros do Minho, porém saiu em 2013 para treinar a equipe profissional do Tirsense, das divisões inferiores de Portugal. Retornou ao Braga somente em 2017 para comandar do Braga. A equipe sub-15. 2 anos depois, surgiu a primeira oportunidade na equipe
profissional. Durante a temporada 2019-2020, o técnico comandou o time em só 5 jogos, 3 vitórias. Entretanto, o Arthur retornou para a categoria de base e ficou por lá até 2022, quando retornou ao elenco principal. Em seu primeiro ano comandando a equipe por uma temporada inteira, levou o Braga ao terceiro lugar do Campeonato Português. Com resultado expressivo, o clube conquistou uma vaga na Liga dos Campeões. Não teve muita sorte. Enfrentou o Real Madrid. Real Madrid e Nápoles. Jogou bem contra o Real Madrid. Jogou na Liga Europa, onde foi derrotado pelo Karabag na primeira fase no mata-mata. Na atual temporada, o Braga é o quarto colocado com 53 pontos. Isso se deve ao estilo de jogo ofensivo de Arthur, que mesmo jogando diante das principais equipes do país, não muda a maneira de jogar. É que é um currículo muito modesto. É tipo o Cipotella de Portugal, né? Assim, mas classificou pra Champions, foi terceiro colocado, jogou bem contra o Real Madrid, contra o Napoli. Mas é o que eu falo, cara. Quando você pega o... Mas é diminuto ali o corte. É um técnico formado pelo Braga, que ao longo de 2019 pra cá teve subidinhas e voltas, e aí de 22 pra cá tá comandando o time. É, o clima, ele já não ia renovar, tanto que tinha multa, mas vai ser negociada, porque ele já não iria ficar por lá até na próxima temporada. Eu sou crítico com essa parada, isso não quer dizer que vai dar errado, vai dar certo o trabalho dele. Eu só sou crítico do seguinte, assim, mano. Se um currículo desse, por mais que ele seja um treinador português, tudo mais, como o Luiz disse, enfrentou o Real Madrid, né, na Champions e tudo mais. Beleza. Agora, é um currículo muito modesto, mano. Muito modesto. Muito modesto. Lá em Portugal, eles estão tratando como se fosse, assim, absurdo ele trocar um time que ele classificou pra Champions League, Botafogo. Time que joga bem, pelo Botafogo. É a visão então, eurocêntrica da parada. Então, tipo assim, o tamanho... É um técnico que tem nome lá. Tá criando um nome lá. Em Portugal, sabe? É, então... Tipo, possivelmente o Rubem Amorim deve sair do esporte. É, mas é uma visão eurocêntrica. Fala aqui no campeonato. Sei lá, se os jogos do campeonato português, pelo amor de Deus. Partião do Porto? Do português lá, da Liga de Portugal. Sim. Pô, cara, você vê jogos muito Primeira fracos. Primeira Liga. Agora a gente viu o Neneca, por exemplo, pegando 3 pênaltis contra o Benfica, né? Esse fim de semana. Um pênalti, 2 de Maria, 2 do Arthur Cabral, né? Arthur Cabral. Sim, mas, é uma liga que exporta muitos técnicos. Por exemplo, o técnico do Porto tá sendo especulado no Barcelona, visão, pro lugar do Xavi. Mas é uma visão eurocêntrica dos portugueses acharem que o campeonato português é do caralho. Ah, mas vai trocar aqui o Braga pelo Botafogo? Sim, cara. O campeonato brasileiro é mais forte que o campeonato português. Mas é que tem uma... Pode ser que o melhor do time Abel de um antes ano... Antes do time que ele veio pro Palmeiras era no Braga também, né? Não. Não, antes do Paulo. Ah, tá. É isso. É, o pessoal tá falando que o teto dele na Europa seria maior do que ele podia. Ele podia pegar o lugar do cara do Porto, do Rubem Amorim. Ele tinha isso nas mãos. Pegar o lugar do esporte. Ele tinha isso nas mãos. Então... Se especulava, porque primeiro, pra ter vaga no Porto, o técnico do Porto tem que sair. Não, se ele tivesse uma proposta isso, da Premier League, via pelo menos. Eu garanto que o staff dele ia indicar pra ele ficar pegar, lá. Por exemplo, sim. Se o Abel Ferreira brigar com a Leila Pereira, agora ele teria vaga em que times de que prateleira? Olha, algum tempo atrás se cogitou, noticiário aí, o Abel Ferreira foi sondado pelo Paris Saint-Germain, não foi isso? A gente não sabe, né? Mas, por exemplo, certamente ele teria lugar em algum time que ou disputaria a Liga dos Campeões ou brigaria por algo grande na Liga Europa, certo? O Jorge Jesus sai do Flamengo pro Benfica. É um cenário diferente porque ele já tinha uma história lá. Já tinha treinado o Benfica. E era uma forma do técnico, do presidente na época, né? Um escudo. É. Então, assim... se ele vier pra cá e fizer a história no Botafogo, nada impede daqui a um ano ele receber a proposta de um Porto da Vida. Claro, claro. De um Sevilha da Vida. Só acho, sorte aí pro Arthur Jorge, parece mesmo, vai ser o técnico do Botafogo e tudo mais. Acho que é ele mesmo. Então, sorte pra ele, pai. Vamos ver o trabalho dele acontecendo aqui. Porque a gente teve um técnico. Sorte pra ele. Teve um técnico de Premier League no Botafogo. Bruno Lage. A torcida não quer ver pintado então, assim, com as cores da Premier League. Mas também que mostrou um caminho ali que podia ser seguido naquele momento. Depois degringola tudo. O problema é que, assim, tu vai mexer num negócio que na bola, amigo. Só o que agora eu já falei. Se o cara chegar com o currículo... Vai sair o Fábio Matias lá com 100%. Empatou um jogo, né? Com mais de 80% de aproveitamento. Eu quero ver o Fábio Matias iniciando a Libertadores essa semana. Classificações e tudo mais. Joga o primeiro jogo e depois... Vamos ver como é que vai ser, porque até agora... A grande exigência do Fábio Matias no Botafogo foi o Bragantino.
Os jogos do Bragantino, que ele foi muito bem. Mas eu vendo lá do lado do Botafogo, pelo lado do Textor, tipo assim, trouxe uma jovem promessa que tava, tinha uma acabado de ir pra Europa, que era o Luiz Henrique. Tá sendo cobiçado em times europeus e times que, porra, Flamengo, Palmeiras aqui no Brasil. E ainda trouxe um técnico que é ascensão em Portugal. Então, tipo assim, é só cara pro futuro do Botafogo, não é cara só pro presente. Então, eu acho isso muito importante. E vamos ver se o Arthur vai ter o que o Luiz Castro teve, né, cara? Porque o Luiz Castro, além de ser um técnico, ele é um líder do projeto ali que o Textor montou. Vamos ver como é que vai ser. Não sei se vai ser a estratégia do Textor agora de entregar a chave do clube lá pro Arthur Jorge, né? O Castro, ele era um professor, manager, né? É. Cara de anos de estrada, janela, com esse trabalho de formação, como excelência, que era no Porto, que acabou fazendo com que o Porto faturasse uma fortuna em jogadores garimpados na América do Sul, depois vendendo pra Inglaterra, todo lugar. Então, assim, o Textor foi certeiro naquela época, ele foi direto no cara que tinha já trabalhos prestados, serviços prestados no estilo que ele queria. Em criação de uma ideia, de um formato e tudo mais. Agora, ele pode ter o mesmo pensamento. Até por isso que você tá falando. Tá pensando no futuro do Botafogo, não no imediato. O problema é que agora tá botando ali... a figura que vai estar chegando já é um cara novo. Sim, né? Um cara com um estufa, sem esse lastro, né? Tem ali uma formação de base, de trabalho com formação no Braga, mas é um cara novo que não tem tanto tempo assim de experiência. Mas que agora vai chegar e... Vai chegar com gás pra mostrar mais, né? Mas o que eu acho só... O cara tá largando um time que tá disputando Champions League. Se chega um cara com um currículo... Ah, não, o cara treinou o Boa Vista no Rio, não sei quem, Vila Nova... Já sei o que ele vai falar. Aí ele consegue levar o Fortaleza pra Libertadores. Aí ele enfrenta o River Plate, o Boca, né? Na Libertadores e tal. Esse currículo nunca vai botar... Porra, aí sim. Porque os currículos dos técnicos portugueses, eles são colocados muito além do que os currículos são. Os portugueses, eles são bem melhores que os brasileiros. Cara, não são veja, bem melhores. Não vejo a totalidade deles. Eles estão exportados aí por todas as ligas do mundo, cara. Mas tem Ricardo Sapintos, tem... Aí eles vêm aqui pro Brasil Paulo e fazem Bentos. O que eles fizeram aí. Jorge Jesus, Abel Ferreira. Não, os dois. Porra, já não é bom pra caralho? Mas quantos portugueses a gente teve aqui? Caralho, mas aí também... Uns 15. Antônio Ferreira. Porra, o Antônio Ferreira tá no Corinthians agora, depois de ótimos anos no Cuiabá. Sim. Bom técnico, mais um europeu, Curitiba, mais um português. E Cuiabá, né? Exatamente. Mas bom técnico. Cara, são três bons técnicos. Três bons técnicos, mas tem português brasileiro também, cara. E o Caixinha? O Caixinha que vai fazer 2 anos agora de Bragantino. O técnico do Flamengo é brasileiro. O Tite, ele é brasileiro, sim, não é? Sim, mas é disparado melhor. O Fernando Diniz é brasileiro também. Fernando Diniz? É. Você tá falando dois que treinaram a seleção brasileira, que são bons. E o Dorival, que treina hoje a seleção brasileira, também é brasileiro. Três. Também. E já não tá bom? Ah, não, e olha o currículo dos caras, é um absurdo, é espetacular. O Tite é campeão do mundo, mano. Sim. Contra o Chelsea. E alguém mais o cara da escola de Sagres. Tipo o Zé Ricardo de Portugal. Chega... Não, mas a diferença é essa. O nosso Zé Ricardo, tô usando o nome do Zé Ricardo, não pejorativo. Sim. É porque o Zé Ricardo é assim. Sabe como é formação como que ele tá no clube. Sim. E deram pra ele, o Flamengo deu pra ele, como uma época o Inter deu pro Julinho Camargo. Agora o São Paulo deu pro Carpini. Que vem nessa trajetória de conquistas internas num clube desse grande, que alça esse cara técnico. E aí depois, o Zé passou por isso, aí veio no Flu. O Zé chegou a pegar o Flu, né? Não, quase foi. Quase foi. Pegou o Botafogo, pegou o Vasco duas vezes, e aí pegou o Santos. Treinou vários times grandes. Só que sem essa paciência. Cruzeiro. Na primeira turbulência, canta a mula. Tchau. Pica a mula, pica a mula. Isso com vários. Porque assim, antes do Jesus no Flamengo... Eu tô falando que está de vocês são ruins, não. Era uma febre... Parece os novatos do Brasil. Os medianos em Portugal são colocados muito acima dos técnicos brasileiros. Não, mas... Se eu usar o exemplo do técnico do Braga que levou pra Champions League, um elenco que, pô, sabe quem tá no elenco do Braga? O Lucas Piazon. Pô, então. Então, tipo assim, o cara levou pra Champions. O cara levou o time pra Champions, tá ligado? Eu acho que pode dar certo. O cara podia ser o substituto do técnico do Porto, técnico do Sport. O Bruno Lage fez trabalho ruim no Botafogo. Sim, mas Bruno Lage, ele é um técnico da Premier League, fez trabalho ruim. Nenhum técnico é certeza, nenhum jogador não é certeza. Não tá imune, né? Nenhum tá imune a erros ou a críticas. E aí, esse cara vai chegar ainda, vai ter... Porque esse Botafogo já tem anunciado
o Alan pro meio do ano, né? E o... Apresentou o centroavante. Mas o Neander Faria fala, aqui temos técnicos portugueses que fizeram sucesso e fizeram sucesso aqui em ligas do mundo. E na Liga do Mundo, qual técnico brasileiro fez sucesso? Ligas do Mundo? Aí a gente tem que pensar. Que brasileiro fez sucesso? Mas o Luiz Felipe Scolari, né? Ele é ídolo em Portugal. O Filipão é tudo ídolo bem, em Portugal. Mas quanto tempo você usa esse exemplo? Não, tudo bem. Isso foi em 2004, né? Então, na primeira década do século XXI, né? É isso. Acabou, mas... morreu no Filipão. Então, é. Tudo bem, mas é do cacete. Você não teve um português treinando na seleção brasileira, por exemplo. Você teve um tudo brasileiro. Bem, mas é um exemplo de. Você tá pegando clubes europeus da. Porra, clubes da Bélgica, da Espanha, da puta. Até porque toda, Portugal tem... já tinha essa. Já tinha essa. Mas você não concorda comigo que é muito mais fácil, né? É. Por causa do Portugal Glória, fica né? na Europa, pô. É o muito Otto mais Glória fácil. Foi técnico da seleção portuguesa. É um país da Europa. Pô. Mas, cara, você pegar um. Técnico brasileiro não teria facilidade de ser técnico em Portugal. Nos anos 80. Muitos. E, não, mas por que a gente não teve nenhum no Porto, no Sport ou até no Braga? Não, não. Que recente, teve? Né? Porque a gente teve nos anos não, 80. Tô falando agora. Luiz Carlos nos Silva. Últimos 20 anos. É, Altuori, Abel Braga. Não, no último recorte perderam espaço. Eles trabalharam. Agora, é de fato que de 2000 pra cá, o Filipão sim. é o cara que trabalhou e depois o Filipão... É, o Filipão o Luxemburgo, né? Porque no Real Madrid, o Filipão o Chelsea, seleção portuguesa. E ali, a gente já discutiu isso aqui com treinadores, o porquê. A gente era protagonista também no, na Ásia. E hoje a gente perdeu pra Portugal, pra Espanha, os campeonatos árabes das antigas. Abel e... Era só brasileiro dirigindo o time da Arábia. Tem dois técnicos time na, na Arábia Saudita agora, que é o... O Helman Chamusca. E o Chamusca. Tá um Pericles tempo, Chamusca treina na Arábia. Tá um tempo lá. Os piores times da Arábia, mas sim. É, mas treina. Agora, os que não são os grandes. O Paulo né? Vitor tava jogando contra o... Cristiano Ronaldo agora. Altifak, né? Altifak. É, do Altifak, que é o Gerrard, que é o técnico. É. Nós estamos jogando contra o Firmino. Que é o Al-Ahly. É o Firmino, o Saint-Maximin. É. Técnico quem é? É o Gerrard, né? Não, é um alemão. É um alemão bem arrumado, assim. Eu esqueci o nome dele. O Gerrard é o técnico do Paulo Vitor. Do Altifak, isso. Do Paulo Vitor. Que loucura. Mas era do Vitinho também. Vitinho. O Vitinho saiu, foi pro Al-Shabaab. Mas essa parada é algo que tem acontecido com a gente... De uns tempos pra cá, de pegar aí 15 anos pra cá, nessa entre-safra, na saída do cenário dos medalhões dos anos 90, Filipão, Luxemburgo, o próprio Altuori, Oswaldo Oliveira, esses nomes mais que perpetuaram ali algumas décadas aqui, e essa safra que chegou, Jair, Ventura, Zé Ricardo, pegar outros nomes que jogaram e trabalharam em time grande aí. Ah, o Diniz estaria nesse grupo, mas o Diniz desgarrou. Diniz desgarrou. Barbieri. Essa galera. Largue, essas... Essa galera. Aquele que foi Rodrigo alguma coisa, foi técnico do Galo. Sim. Grisalho. Essa galera não deu o passo. Essa galera não foi absolvida pelos times. Aí tem aquela questão. Teve um ano que alguém veio aqui no chat e falou assim. É, mas a maioria... Foi o Zé Ricardo que falou assim. A maioria dos técnicos, o que você tem mais do que português, ainda era esse papo, são os técnicos da nova geração. Rodrigo Santana, o nome do Rodrigo Santana. Santana, isso aí. Que teve um período que você olhava os times da Série B e da Série A, você tinha, assim, uma porrada desses nomes, desses novos técnicos. Só que nenhum deles... Aí você olhava lá, onde tem português? Ah, no Flamengo, acho que era na época do Jesus. No Flamengo, chegou agora ali o Abel no Palmeiras. Na época tinha o Antônio Oliveira também, né? É. Quando ele chega depois. Mas não em time grande. Jesualdo no Santos. Mas aí a pessoa falou assim, então, o problema é, a gente tem ainda nesse momento, que hoje depois mudou, a maioria dos técnicos são nova geração, só que em nenhum clube que briga por título. Mas o Santana. O que tava faltando pro time, como Flamengo, Palmeiras, aí hoje incluiria um Galo, o time que tem bala pra montar timaço, apostar num moleque desse? Não, aí o cara vai lá e traz o gringo. Esse Rodrigo Santana teve oportunidade no Atlético Mineiro, o Thiago Larga oportunidade do Atlético Mineiro. É, mas. Pô, mas time grande com um faturamento bom. Dava pra aparecer. Por que eles estão rodando CSA? Por que eles estão rodando Ponte Preta agora ali? É porque, de repente, gringos, a capacidade dos caras hoje é essa. Mas passaram até gringos pelo Galo também mal. O
Cudê foi passaram. Muito mal no Galo. Passaram, mas o Cudê eu tenho certeza que é mais técnico que todos esses aí que você Dudamel, também, né? Dudamel. É, não foi invenção. Ah, o outro lá do... O Miguel Ramírez do Internacional foi brincadeira, pô. Sim. Então, é. Turco Mohamed. A gente vai finalizar, daqui a pouco a gente volta ao vivo com o Claro. É, superchat aqui do Vox. Plot twist, Arthur Braga é 1º de abril. A história real é a volta do Papai Joel. Viremos 5 volantes em campo. Abraço, Charla. Sucesso na Flá TV, Betão. Boa. Tamo junto, Vox. Valeu, irmão. Daqui a pouco estamos. 5 volantes. Daqui a pouco estamos de volta com um convidado espetacular, campeão do mundo pelo Flamengo. Goleiraço do... Meu pai é fã pra cacete. Os maiores goleiros da história do futebol brasileiro. Os maiores... E que é resenha, tá? Então, os maiores contadores de história. Isso aí. Velho. Raul Plasma com a gente daqui a pouquinho aqui no Charla, beleza? Mais uma assinatura daquela camisa, hein? Espera aí. Essa camisa ficando pesada. A branca. A branca lá. Tchau. Valeu. Até daqui a pouco. Tamo junto.